Olá, boa tarde a todos, boa tarde a todas. Eu acho que nós podemos começar essa mesa. E eu estou aqui com os nossos convidados para fazer essa mesa, para discutir o panorama do ensino de produção audiovisual nas escolas de cinema. E temos aqui, então, alguns convidados. E eu vou fazer o seguinte: eu vou. Bom, primeiramente, para não ser bem calmo, quero agradecer a presença de todos, nossos palestrantes e também os participantes que estão chegando aqui. Eu vou fazer o seguinte, para uma questão de ordem, eu vou apresentar a biografia, a mini-biografia de cada um, à medida que eu for apresentando a fala, um pouco antes. Fica mais, em vez de apresentar de uma vez e depois ir distribuindo as falas, tá bom? Então, eu vou inicialmente fazer uma leitura que eu acho interessante para registrar esse evento, porque ele está sendo realizado na Universidade Federal do Pará, né? A gente tem essa sensação de quando as coisas são virtual, via live, parece que elas não estão ocorrendo em nenhum lugar. Eu acho curioso. Quando eu li esse cabeçalho aqui, eu caí na real de que, de fato, tem uma universidade, tem professores, tem uma organização por trás, recebendo, né, esse 17º encontro da Forcine. Então, eu vou ler esse cabeçalho. Agradecemos sua participação no 17º Congresso do Fórum Brasileiro de Cinema e Audiovisual, Forcine, sediado na Universidade Federal do Pará. Essa edição comemora os 10 anos do curso de Cinema e Audiovisual da Universidade Federal do Pará e tem como tema Conexões e Resistências Audiovisuais. Dois pontos. Ações e perspectivas para mundos emergentes. Nos vemos diante de novos mundos, novos desafios, novos olhares, novas conexões. Nesse cenário, somos convocados à resistência, à ação, a um ensino que não se limita à troca de saberes, mas, sobretudo, a imaginar possibilidades e apontar soluções duradouras que contribuam de forma efetiva no processo de capacitação acadêmica do profissional do audiovisual. E eu gostaria de pedir licença, e depois que eu li esse cabeçalho, desavisado que sou, é que eu tomei consciência de que a minha grande amiga, Ana Lúcia Lobato, foi professora, talvez uma das fundadoras do curso, certamente uma das grandes professoras do curso da área de cinema e comunicação do Brasil e na Universidade Federal do Pará. Então, eu peço licença a vocês para dedicar esse encontro à Ana Lobato. Não sei quem teve o privilégio e o prazer de conhecer a Ana. Eu tive o prazer de conhecê-la quando eu era estudante da USP, cursava doutorado e fazia lá matérias com Ismael Xavier. E conheci a Ana numa daquelas salas, daqueles debates. Manevi sabe muito bem que momento foi esse. E a Ana era antropóloga, era advogada de formação, era uma pesquisadora da área da antropologia e foi assim uma grande colega, uma grande figura. Assim, também era ligada à produção. Eu não sei se a Universidade do Pará, nessa edição, não fez a homenagem a ela. De qualquer maneira, eu gostaria de dedicar esse momento aqui a essa grande professora, que foi Ana Lobato, grande figura. Então, agora que ela está entre nós, nós podemos começar. Bom, gente, a proposta de fazer esse encontro veio de uma discussão rápida, de um telefonema que eu tive com a Letéia, porque a gente estava num processo de discussão do grupo, né, do que é que nós íamos fazer, no sentido de convocar uma reunião e, dentro do fórum, desse momento do congresso, discutir, preparar, digamos, uma espécie de, espécie não, um colóquio que discutisse a produção audiovisual. Eu, Manevi, sabe, estou conhecendo o Dantas, Carla, eu já conheci assim, en passant, e a Alessandra estou conhecendo agora, mas eu acho que a área de produção, olá, Dija, tudo bem? A área de produção, ela
Eu não quero fazer aqui o papel do patinho feio, mas ela é um pouco lateralizada dentro dos cursos de cinema, especialmente, né? E eu acho que talvez isso se deva a uma fragilidade, não sei o que vocês acham, mas uma fragilidade na teorização da questão da produção. A produção ficou muito uma cultura de manual e de realização. A produção ficou muito ligada à ideia de quem vai, eu brinco, quem vai pôr o vaso no set. Isso me parece uma ideia de produção que as pessoas têm. A gente efetivamente não teorizou a produção, do ponto de vista de uma socioeconomia, que eu acho que é por aí que passa, no sentido da inovação, no sentido de pensar a produção fora e além apenas da produção, da direção de produção propriamente. Eu acho que a gente está na direção de produção, né? Não avançou. Isso quando me fui convidado por essa diretoria para fazer esse papel de uma espécie de agitador na área com os professores de produção, e foi imediatamente a questão que eu pensei, porque eu estou preparando um trabalho sobre teoria de produção a partir da visão dos cineastas e dos produtores. Eu acho que no Brasil você tem basicamente produtores que fazem cinema, porque você não tem produtor, então o sujeito tem que fazer produção. E ele se divide nessa loucura aí, enfim, não sei o que dá normalmente, mas esse é um problema que eu penso seríssimo na questão de uma escala, de uma produção em escala de cinema. Então eu passei a ouvir, um pouco como a Nevi fez com o livro dele, mas eu passei a ouvir os produtores e os realizadores que também produzem, saber como é que eles pensam a produção e a partir daí fazer uma reflexão sobre isso. Bem, então veio a calhar essa discussão junto com os professores. Por quê? Porque quem entende de fato, ou pode entender de uma teoria da produção, são os professores que estão envolvidos com o ensino de produção. Porque se nós não tivermos, se nem os professores estiverem envolvidos numa teoria da produção, ela certamente não virá, enfim, de outro lugar, mas não será publicada. Ela vai vir de uma expertise que desaparece quando desaparece o produtor. Então, esse me pareceu o mote mais interessante para convocar um encontro, um forcine, para pensar a produção de um ponto de vista daquilo que se realiza nas salas de aula, ou seja, os métodos, as técnicas, as reflexões, os enganos, os erros, os disparates, os vexames que nós passamos na sala de aula, porque é daí que pode advir uma reflexão mais densa, mais sustentada e teoricamente interessante na área de produção. A área de produção, do meu ponto de vista, é vital, não só para fazer filme, ela é vital para vertebrar o campo do cinema. E é uma militância que eu tenho, e eu acho que a gente, de fato, é um pouco lateralizado nos estudos de cinema, nos estudos da Socine, nos estudos dos livros. A gente não acha livros sobre produção, que eu acho um problema, assim. Bom, para discutir essas questões, eu estou aqui certamente fazendo algumas provocações já. Nós estamos aqui com o Luiz Augusto Dantas, com o Alfredo Manivi, com a Carla Daniela, com a Alessandra Brum, para fazer essa discussão. Eu sou Noel Carvalho e eu gostaria, então, de iniciar essa discussão passando a palavra para o Luiz Dantas. Mas antes, Luiz, eu vou fazer uma apresentação sua aqui, do seu currículo. Luiz é produtor de cinema, é realizador, fotógrafo, professor do curso superior de audiovisual da USP desde 2005. Trabalhou como fotógrafo por mais de 15 anos, né, antes de entrar para o cinema. Fez o mestrado em Fine Arts, em direção e roteiro cinematográfico na Universidade de Columbia, em Nova York. E é doutor em comunicação pela ECA, com tese que incluía o roteiro de longa-metragem, seu roteiro de longa-metragem, que posteriormente realizou um filme intitulado Se Deus Vier, Que Venha Armado. Então, é um longa-metragem, e eu cheguei a ver esse filme e achei muito legal.
Então, agora, Luiz, eu passo a palavra para você, para que você faça as considerações aí até 15 minutos. Ok. A gente vai em diante. Obrigado. Falou, Noel, brigadão. Então, oi, gente, tudo bem? Então, aqui, Luiz Dantas, professor lá do curso de Superior Audiovisual lá da USP, né? Eu vou fazer o seguinte, eu vou compartilhar a tela aqui, vocês me digam se está indo aí. Não é possível compartilhar a tela? Gente, eu mandei a apresentação para vocês. Você mandou para o Bruno, Luiz? Mandei para o Coiso. Você não quer fazer o seguinte, me deixar Vou ser com ele. em segundo, e aí ver se está rolando, porque nesse setup que está aqui, não estou conseguindo. Agora você é um organizador. Ah, ele me deixou como organizador, tá. Então acho que agora eu vou conseguir. Espera aí, deixa eu ver. A tela inteira. Deixa eu ver se vai. Share. Me digam se vai aparecer aí. Acho que. Foi. Opa, está indo. Então, beleza, legal. Eu fico olhando meio de lado porque tem duas telas aqui. Vocês estão do lado e a apresentação está aqui. Então, eu vou olhar para frente aqui para ver vocês também, tá? Então, seguinte, tá lá. Administração e produção audiovisual. Esse é um nome que é dado já histórico, essas disciplinas. São 3 semestres de produção. Ninguém merece, né? Tá certo? 3 semestres de produção é osso duro, assim, né? Todo mundo quer entrar e ser diretor, fazer coisas interessantes, legais, tal, né? E acho que muito em cima dessa onda do que o Noel estava falando, que produtor em escola é quem leva o cafezinho, faz a macarronada barata para alimentar todo mundo no set, né? Essa é meio a pecha que fica no negócio, né? Então, eu, nesses anos todos, eu acho que esses últimos 2 anos, isso é uma coisa que deu muito certo, sim. Bom, eu começo projetando um filme que chama Living in Oblivion, um filme independente americano, Tom DiCillo, que é sobre um diretor tentando fazer seu filme, que é, na verdade, um filme super baixo orçamento, que era um curta, ficou tão bom, ele reescreveu mais duas partes e montou, fez um longa, e é hilário, assim, com o Steve Buscemi, sobre a equipe de filmagem trabalhando. Então, todos os erros que você pode cometer acontecem no filme. Então, começa com uma grande piada nesse sentido. Mas aí eu entro, tem um livro que eu gosto muito, do Jean-Pierre Jeunesse, chama Film Production Theory, né? E eu uso um capítulo do livro que é discutindo a história da escola de cinema e o que era a filosofia por trás da montagem da escola de cinema, como que a Motion Picture Association se associou com a ESC para começar a implementar cursos de cinema e essa tensão que havia entre formar gente e as pessoas se formarem por aquela coisa de entrar como aprendiz, assim, nesse processo. E depois todo a histórica tensão e o ressurgimento das escolas na década de 60. E a cisão, ele vai discutir, na verdade, a cisão entre os professores, a área de produção e os pós-estruturalistas que dominam as escolas de cinema que nessa sequência. E ele discute a tensão entre os dois, entre o que é você discutir a prática e você discutir a teoria? E como essas duas áreas dentro das escolas, e não só no Brasil, em várias partes do mundo também, há uma cisão entre essas duas áreas, né, discutindo, né? Então, eu gosto muito desse texto, assim. E eu discuto isso com os alunos, falando: olha, os professores vão ter suas próprias ideologias, filosofias, estéticas, e você precisa estar a par do que acontece dentro do bojo, né? O que mais funcionou para mim também foi pegar um texto do Alejandro Pardo, que é um cara da Universidade de Navarra, que é o seguinte: está em espanhol, é fácil para eles lerem também, né? Que chama El Productor Creativo, Tautologia ou Exceção. Né? Então, ele discute na história do cinema o papel do produtor, né? Desde os estúdios, na Nouvelle Vague, né? Todos os processos do cinema espanhol também, ele cita vários exemplos, né? E aí, em cima desse texto, coloca essa discussão, eu fiz uma coisa com os alunos que é assim, eu passei a bola para eles e eles têm que escolher, eles dividem em grupos de 3 e eles têm, nas 12 aulas seguintes, eles têm que fazer uma apresentação e defender algum produtor que eles achem, pelo histórico, pela carreira, eles apresentem e entrem na discussão, se é um produtor criativo ou não e como é que ele se coloca dentro daquela discussão como um todo. Então, com isso vem uma coisa muito rica, que é assim,
Por exemplo, trouxeram Kevin Feige, que é o cara que gere lá o Marvel Cinematic Universe, tá certo? Que é um cara que entende um monte de dramaturgia também, produtos, essas coisas. Toshio Suzuki, que Estúdio Ghibli, que é animação japonesa, o Notório Dalman, né, que está envolvido com toda a novela e vai, o Barretão, Rodrigo Teixeira. Trouxeram o Thiago Macedo, que inclusive entrevistaram, trouxeram para aula, entrevistas com ele, que era super interessante, era de Minas Gerais, o Guel Arraes, Steven Spielberg, só para citar alguns exemplos. São vários que passaram por aí. Mas eu sinto que isso dá para eles um... E tem que ser no primeiro ano, assim, para abrir a cabeça, né, para eles entenderem que produção é roteiro, entender do processo como um todo, né, e a ligação entre o que você quer dizer e o público também, né, porque esses caras todos são feras em acessar e entender como é que se processa em termos de dramaturgia, de negócio, esse desenvolvimento, né. Aí, isso ainda é em produção 1, aí eu faço, é aquela temário básico, tem análise técnica, equipe, funções, produção de locação, assistência de direção, continuidade. Outra coisa que eu faço com eles, eu escolho, a gente pega 6 roteiros de curta-metragem que foram filmados, eu digo assim, né, e ele divide eles em grupos de 6 daí para eles fazerem o desenho de pré-produção e montarem um mapa de produção. Então eles têm que fazer análise técnica, montar o mapa de produção e justificar, né. Esse ano a gente está usando curta meio média da Beatriz Sainer, outro do Vitor Brandt, que foi aluno, né, lá do curso, a Juliana Rojas, o Marco Dutra e o Jorge Furtado, tá? Aí eles têm que fazer esse planejamento de pré-produção e montagem de mapa de produção usando o que eu chamo de Movie Magic dos pobres, tá certo? Que é isso aqui, né? É uma planilhinha no Excel que tem lá o headerboard, os strips, coisa assim, que é uma maneira que eu aprendi lá nos Estados Unidos, ainda fazia, não era digital, eu fazia isso com prancha mesmo, você compra esse material, então dá para explicar da onde vem a lógica de planejamento de produção antes do digital, né? Como é que funciona isso daí? Que continua igualzinho, não mudou nada em termos sistemáticos, assim. Aí, em função da crise da pandemia, o que a gente faz ao longo desse semestre também é 12 filmes, tá? Mas aí divididos em grupos de 3 alunos. 6 filmes num final de semana, 6 filmes no outro. Ah, não dá para ler as letras pequenininhas. Quais letras pequenininhas? Dessa prancha, aqui não vai dar mesmo, vai ser... A da tabela, eu explico um pouquinho. Aqui tem, né, os strips. Eu posso aumentar, eu posso fazer uma coisinha que rola com esse negócio. Que é assim, ó. Para você ver melhor, tá? Dá para passar por isso aqui. Agora vai dar para ver melhor, assim, tá? Falou, Dari. Então, é um esquema tipo o que o festival de curtas faz de Noites de Quino. Então, eu dou um tema para eles na sexta, eles têm que escrever, filmar, e na semana seguinte, agora eu vou dar uns dias a mais, para eles finalizarem, para fazer uma finalização um pouco melhor. Tá? Não precisa ser tão corrida a finalização, mas a captação tem que ser no final de semana. Antes deles entrarem com isso aqui, tem uma palestra sobre direito autoral que eu trago um executivo de uma major de música para falar sobre... Alguém quer participar dessa chamada? Não é comigo, está aparecendo aqui. Eu trago um executivo... geralmente da Universal, para falar sobre direitos, música, e a gente tem um acordo também de sessão, eles cedem música para a gente, tá? Eu tenho um acordo lá com eles, então é bacana porque a gente tem um contrato padrão, padronizado e aceito e regulamentado já, que os alunos aprendem o que, que você precisa fazer, como é que você usa a música, e eles, ao final, assinam um contrato e ganham acesso ao uso das trilhas, tá? Então, uso de música, composição... Eles vão entender o processo legal também, vão fazer a coisa dentro do processo legal. Então, os filmes da gente estão habilitados a serem ir para o YouTube, essas coisas todas, porque eles têm toda a trilha legal de direitos incluída e contratada, tá? Nesse primeiro semestre. Então, eles aprendem isso. Aí, no curso de produção 2, a gente deu esse básico. Então, produção 2 é produção executiva, continua a equipe de produção, um DE de controladoria, direção de produção e, basicamente, assistência de direção. Tá? Então, a gente tem uma parceria com a Entertainment Partners, que a Entertainment Partners é a fabricante do Movie Magic Scheduling, do Movie Magic Budgeting, que são os softwares padrão para fazer mapa de produção, análise técnica. Toda assistente de direção no mundo usa, né?
Então, a gente tem, eu consegui, eles cedem para a gente, eu tenho isso instalado no laboratório. E o ano passado, em função da pandemia, eu pedi, eles cederam licenças para a gente dar para os alunos, né? E aí a gente pode fazer remoto esse trabalho. Esse ano eles não estão em pandemia mais nos Estados Unidos, eles então não cederam mais 30, tem um pouco menos de licença que a gente consegue atender todo mundo, mas operar desde a casa com os alunos, né? E aí tem, nessa coisa, uma coisa que eu estou vendo que está começando a acontecer aqui, com a entrada dos players de streaming, coisa assim, você vai ter que começar a usar, daqui a pouco você vai ter que começar a usar a Movie Magic Budgeting, que é aquela, é o orçamento above the line, below the line, porque os gringos operam assim. Então, eu já trago isso, discuto como é que funciona a lógica de montagem de orçamento deles, que tem uma lógica toda sistemática dentro, voltada para o sistema de estúdio e desenvolvimento, você ter o Unit Production Manager, gestão sobre vários projetos que ainda estão para a luz verde, coisa assim, toda essa lógica. Então, aí tem, eles aprendem a usar o Movie Magic, e a gente faz, e eu peço para eles, montam em grupos de 3 alunos, eles têm que fazer análise técnica, montar um mapa de produção, né, que seja lógico, factível, de um longa-metragem. Então, assim, esse semestre eles estão montando o mapa de produção do Bacurau. O Bacurau tem roteiro publicado, então, eles estão se dividindo em grupos. Isso aqui é o que o Daniel me passou lá, o mapa deles, tal, e eu trouxe o Daniel para falar com ele. O Daniel fez foi o AD do Bacurau. Tá? Então, é bom, porque todo ano você traz um AD diferente, ou traz um ou dois, assim, para discutir, e eles ficam animados com isso também, porque, né, tem essa prática, dessa lógica de trabalho, coisa assim. Isso é a produção 2, que é no quarto semestre do curso. Então, produção 1 é segundo, produção 2 é quarto, e aí é o meu semestre maluco, que eu dou 3 disciplinas no mesmo semestre. Tá? Aí, o oitavo semestre é a produção 3. Então, vocês estão vendo a chamada aqui, business plan e tal, né? Aquela coisa mais, uma pegada mais lá para o final do curso. Eu começo com o filme lá do No, do Pablo Larraín, que é ótimo, é sobre o plebiscito lá no Chile, né? Mas eu uso o filme para discutir, tem textos junto com isso, para discutir produção publicitária. Né? Então é ótimo que a gente vê o filme, discute, porque tem uma pegada crítica em cima da coisa também. Mas eu quero que eles entendam como é que funciona o mercado publicitário, e aí eu trago sempre é sempre um diretor-produtor, que é mais charmoso, assim, do que só um produtor. Às vezes já veio só produtor e tal. Mas dessa vez, esse semestre, eu trouxe o Felipe Mansur da Alice Filme, já ganhou vários prêmios em Cannes, coisa assim, é um cara super boa gente, e que inclusive está formando como diretor um ex-aluno meu, né, que se ligou a produtor e agora está começando a dirigir. Tá? Que foi inclusive de um outro evento, que eu montei uma parceria uma hora com o Paulo Dantas, que não é meu parente, né? E a gente incubou um grupo lá, chamava Screen Cheese, eles fizeram o videoclipe da Carol Conká, que é 2 milhões de views, coisa assim, e meio ajudou esse pessoal a pôr um pezinho no mercado. Tá? Aí tem essa palestra, essa discussão com o dono de produtora, diretor, aí eu entro em... tem texto, tem 2 aulas que eu dou sobre cadeia de valor, sales, essas coisas, com textos a resenhar, são sempre resenhas que eles têm que apresentar. E eu trago para conversar um agente de vendas internacional. E esse cara já vem faz uns anos, e é um ex-aluno meu também, né? E que foi para a França, fez FEMIS, Babelsberg, e aquele programa, que é um programa de 1 ano, voltado para a formação de agentes de venda ou produtores também, né? E ele circula por todos os... No programa ele circulou por Cannes, Berlim, por todos os festivais, né? É como parte do curso. E depois se associou a uma sales, né, que chama MPM, e ficou lá vários... Fica lá, tá alguns anos lá. Então ele vem para dar uma perspectiva sobre o que acontece no mercado externo, como é que funciona sales, né, como é que funcionam os festivais, o que, que move os festivais, e um histórico também dos festivais, que é muito legal. Né? A Veneza foi criada por Mussolini, essas coisas interessantes para você saber e ver e entender como é que opera. Né? Aí, como trabalho a desenvolver, nesse curso, que já estamos no final, eu peço para eles o seguinte exercício. Eles têm que encontrar uma propriedade intelectual que eles queiram adaptar
Né? Essa propriedade intelectual pode ser um romance, um conto, uma peça de teatro, uma música, que eles queiram adaptar como um produto audiovisual. Tá? E aí, isso me dá um trabalho gigantesco, porque agora eles escolheram, sei lá, 5 romances, eu estou lendo os romances também junto com eles, eu estou ferrado. Assim. Meu semestre vai ser um osso. Assim, né? E aí, não é que eles vão... O trabalho não é eles conseguirem fazer, mas eles têm que conseguir desenvolver esse projeto, montar uma proposta de adaptação com logline, sinopse, uma carta. Eu peço uma carta para o autor, que é uma coisa que a gente lá nos Estados Unidos sempre pedia para fazer quando a gente ia discutir alguma propriedade, né? E eu negociei direitos lá também, né? Que é para você se posicionar frente àquilo, para falar para o autor o que, que você quer fazer, para onde você quer levar, por que aquilo te move. Né? E como um business plan, também você precisa montar um comparativo com projetos similares, avaliar mercado, né? E montar esse projetinho. Né? Aí, nessa sequência, para sedimentar, eles entenderem isso, eu trago o advogado, 2 dias com o advogado para fazer uma consultoria, para discutir direito e o produtor audiovisual, cadeia de valor, direito autoral, contratos, o que é uma opção de compra de direitos, como é que funciona, o que você tem que negociar, o que acontece com esses vários instrumentos, ou coisa assim. Né? E aí, para finalizar, ele tem que montar esse projeto, com o que faz sentido, com um argumento, sinopse, logline, argumento do que eles querem desenvolver, né? E eles têm que fechar o semestre fazendo um pitch, tá? Então, eles têm que preparar isso aí, eles têm que montar o business plan, que vai ser impresso, assim, com um bookzinho, né? Um mood board, o que for, para fazer um flare ali, para valorizar o que eles estão comunicando, e eles têm que fazer um pitch também de 7 minutos, que é a parte da apresentação final do trabalho. Né? E aí, encerrou, acabou, eles não precisam mais ver minha cara, já fizeram 3 anos, de 3 semestres de produção, já podem pensar em ser diretores de novo. Ou só diretores, ou só coisas divertidas, assim. É basicamente isso. Acho que foi rapidinho, assim. Tá? Obrigado, Luiz. Então eu vou parar de compartilhar aqui. Peraí. Tá legal. Ficou ótimo. Deu para ver tudo. Parou. Então eu vou passar a palavra para o próximo convidado, que é o Alfredo Manevi. Manevi é professor de cinema associado da Universidade Federal de Santa Catarina, é coorganizador do livro Depois da Última Sessão de Cinema, São Paulo, Audiovisual e Democracia, editora Autonomia Literária. Presidiu a Espcine de 2014 a 2015 e foi secretário executivo do Ministério da Cultura entre 2008 e 2010. Então, o Manevi vai falar para a gente o tema dele, de políticas públicas e polos audiovisuais locais, o caso paulistano narrado no livro Depois da Última Sessão de Cinema. Manevi, muito obrigado. Passo a palavra para ti. Obrigado, Noel. Boa tarde a você, a Luiz, Carla, Alessandra, todos aqui que estão dando apoio a esse encontro e quem estiver também nos assistindo e participando. Vou falar desse caso, né, que está narrado nesse livro que acabamos de organizar e de lançar, que inclusive o Luiz Dantas, inclusive, que me antecedeu, foi uma pessoa que esteve muito perto, né, da gente, também acompanhou de dentro, né, esse processo que é narrado no livro. E quero começar dizendo que a ideia desse livro foi exatamente uma dupla preocupação. Né? De um lado, não perder a memória, né, da construção, de uma construção coletiva, de um polo audiovisual na maior cidade do país, que é um polo industrial, cultural, importante, histórico, que tem ciclos dessa história, que são ciclos muito importantes e que a gente precisa de informações, precisa de documentação, né, e a gente tem isso muito fresco, né, dessa experiência dessa última década, e tentamos fazer um esforço de registro pela memória de personagens, né, de produtores, cineastas, técnicos, gestores, que participaram em muitas dos pontos de vista envolvidos na cadeia do audiovisual. Nos preocupou a guardar essa memória, por um lado, e por outro lado,
por outro lado, também produzir um material, uma publicação que pudesse também ser usada nas reflexões sobre a produção audiovisual brasileira, sobre legislação audiovisual e sobre a história do cinema brasileiro. São questões transversais, né, que podem estar tanto numa disciplina de produção, tanto numa disciplina de cinema brasileiro contemporâneo, quanto em questões, né, ligadas às políticas públicas, né, e tudo mais. Então, o caminho que o livro percorreu, né, coloquei o link aqui para todos, né, tem uma versão digital também já disponível. Ele é um livro de escuta, é um livro de entrevistas, né, então de depoimentos, né, então um pouco nessa linha que o Noel falava de fazer, de tentar reconhecer esse saber, né, que está muitas vezes disperso ou empiricamente sendo construído e sendo constantemente atualizado numa indústria que muda muito rapidamente. Então a gente tem, né, essa questão que de 5 em 5 anos ou de 10 em 10 anos o status quo da produção ali, ele vai mudando, né? A gente tem hoje o streaming, daqui a pouco teremos uma nova tecnologia, as regras mudam, alguns conceitos permanecem, claro, permanecem, nem tudo muda, mas coisas se transformam e é preciso permanentemente dar conta, né? Olhar, até trazer esse saber e tentar sistematizá-lo de alguma forma para que ele não se perca. E, num certo sentido, também tentar olhar essa relação complexa num país com as características do Brasil, do desenvolvimento de uma indústria audiovisual, onde você tem instabilidade nas instituições, instabilidade nos espaços democráticos, e onde a indústria tem características próprias por essas instabilidades, né? Então, é uma história, a nossa história é diferente da história, por exemplo, da indústria americana, né? Onde você tem, né, um determinado tipo de acúmulo de um país central que organiza essa indústria. A nossa indústria, ela depende não apenas de empreendedorismo, mas depende também do empreendedorismo e também de uma articulação entre empreendedores e instituições, né? O papel das instituições é muito importante para produzir ambientes de desenvolvimento, né, dessa indústria, e sempre que isso aconteceu na história brasileira, em ciclos diferentes, houve avanços, houve ganhos importantes da produção audiovisual brasileira, da produção cinematográfica. E, ao mesmo tempo, sempre que isso não aconteceu, houve interrupções e houve sobressaltos, né, que são também significativos e que impactam, né, o futuro daqueles que querem se inserir nesse mercado, querem ser... Então a gente traz essa discussão, que eu acho que tá muito interessante no livro, porque a gente escuta os gestores públicos, a gente escuta os produtores e a gente escuta a parte criativa. Todos têm razão, em alguma medida, todos trazem a sua razão, mas o todo, né, tá talvez em algum lugar onde esses vários fragmentos se cruzam de maneira, construindo uma visão multiforme, às vezes contraditória, do fenômeno audiovisual, onde essas várias verdades, né, e pontos de vista da cadeia precisam ser considerados para a gente enxergar esses pontos de cruzamento. Então, você tem um saber que é produzido nas instituições como Ancine, como SPCine, como Cinemateca, que é um saber próprio, específico, de uma visão da cadeia, né, que tem dados, indicadores, dados econômicos, dados, muitas vezes, de território, né, de como essa produção se espalha no território. Uma coisa muito interessante que surgiu nesse processo é uma compreensão de qual é a produção audiovisual em São Paulo, né, porque você pode ter esses dados oficiais, organizados, sistematizados e não dispersos, né? Então, uma instituição desse tipo, uma Film Commission, por exemplo, ela realmente é uma instituição muito chave para o produtor, porque ela organiza esses dados, ela enxerga exatamente o quanto de publicidade é filmado, o quanto que é de séries, o quanto que é de longa... E com esses dados você consegue fazer uma projeção de desenvolvimento dessa, ou dos gargalos, ou dos pontos onde há problemas e é preciso aportar investimentos, né? Então, essa questão dos dados, por exemplo, é um material que se produz dentro das instituições, e você tem o saber dos produtores, né, que, como o Noel bem colocou, precisa ser teorizado e conceituado, né? Eles próprios formulam isso muito bem,
mas muitas vezes essa formulação está no dia a dia da praxis, da atividade em si, onde os empreendedores estão lutando pela sua sobrevivência, então eles não têm, muitas vezes, condição de fazer essa sistematização, né, porque a luta é dura, né, para quem é produtor, é uma luta pela sobrevivência, é uma luta onde eles têm que lidar com o custeio da atividade, demissão de funcionários, contratação. Então, ter uma produtora mesmo os médios e grandes sofrem, né, não está fácil ouvindo os produtores, mesmo para os grandes, né, que estão prestando serviço para o streaming, né, que entraram num seleto clube de prestadores de serviço para o streaming, não é fácil, porque eles também passam por dificuldades de negociação, de receitas, de manutenção das suas equipes, mas esse saber, né, ele fica, se não há um esforço, eu acho, aí da universidade, da pesquisa, do nosso lado, de, né, isso que o Luiz faz, que achei fantástico aí, o Luiz apresentou esse convite, né, aos profissionais, buscar ouvir, trazer, organizar, ajudar, dar apoio, fazer essa troca, se perde. Se saber vai se perdendo, fica, né, de uma forma no empirismo, né, dessa. Então, o livro visa contribuir, né, modestamente com um olhar, um recorte. E também tivemos, né, muito. Eu mesmo participei de recentemente, por exemplo, em João Pessoa, em várias. Ou aqui em Santa Catarina, onde estou, né, e onde a gente percebe. Em várias regiões do Brasil, um florescimento de polos audiovisuais perceberam, né, seja pelo estímulo federal da Ancine, das políticas nacionais, seja por iniciativa dos produtores locais, dos artistas locais, seja pelos próprios streamings, que estão de olho numa produção regional, numa produção diversificada, que traga originalidade local, que é uma coisa muito forte hoje no conceito, né, das demandas, há uma mobilização muito grande hoje nos estados, né, há uma federação, uma confederação audiovisual, aí, que é uma coisa realmente inédita. Se a gente olhar mesmo ciclos anteriores, tivemos Pernambuco, Porto Alegre, tivemos no passado Cataguases, mas nunca nessa, com essa diversidade de tantos polos, né, muito fortes, muito consistentes, com produção de muito boa qualidade, com políticas locais. Então o livro também ele oferece ferramentas, oferece um exemplo em São Paulo, que conta uma história de organização do setor, né, como o setor se organizou, se mobilizou junto ao poder público para construir uma estratégia, né, de sustentabilidade, né. Então acho que isso é uma coisa muito interessante, de como os custos de produção e a pesquisa, usando o que o Noel disse sobre a produção, a teorização, contribui localmente para o desenvolvimento, né, de saber e de estratégias onde essa indústria possa perseguir num médio e longo prazo. Essa associação entre universidade e mercado, nesse sentido, pode ser essencial, né, porque os produtores eles se mobilizam, eles são essenciais nessa luta, mas eles têm que lutar pela sobrevivência. Para eles é muito difícil, né, produzir um think tank, né, de estratégias, e a gente sabe que as indústrias de ponta no norte, nos países desenvolvidos, elas são think tanks, né, são indústrias que se movem estrategicamente, não. Não, há planos de longo prazo, há estratégias, para você reduzir o risco dessa atividade, que tem enorme risco. Então você tem que ter plano, não pode ser tentativa e erro, né? Isso é desastroso para qualquer indústria, tentar errar. Tem que ter plano, tem que ter dados, tem que ter informações, tem que reduzir o risco, e é preciso, ainda mais em países como o Brasil, que tem recursos escassos, né? Não temos capitais nem privados nem públicos abundantes para desenvolver uma indústria nos padrões do norte. O que temos é, sim, uma cultura extraordinária, né, uma grande diversidade, boas universidades, uma boa infraestrutura, uma tradição, né, e investimentos públicos e privados mais modestos, né, e que também estão inseridos numa cadeia internacional onde somos mais frágeis, né, temos menos autonomia, e hoje isso está bem claro na nossa relação com os streamings, por exemplo. Estamos, sim, produzindo, etc., mas
numa posição que não é a mesma dos países ricos, né? A nossa produção, ela tem um regime contratual hoje que é diferente, no sentido mais dependente, né? É uma inserção mais dependente nesse sistema internacional, então mais frágil. Isso tem consequências que não podemos desconsiderar, né? Então, tudo isso aparece no livro, muito interessante, os depoimentos dos gestores, dos exibidores, dos distribuidores, dos produtores, é muito diverso, tem um leque, inclusive, político de preferências variado, né? Tem pessoas que pensam mais da centro-esquerda, tem liberais, tem um leque de visões, que eu acho interessante, importante, porque o campo tem essas diferenças, né? Isso existe no campo da cultura e tem que aparecer, é importante, então está expresso no livro, eu acho isso é bom, uma qualidade do livro, escutou essa diversidade, e apostamos que possa contribuir com esse debate, possa ajudar também aí nas aulas de produção, ser um instrumento a mais, entre outros, para trazer essa reflexão tão essencial para que o produtor brasileiro se perceba também como um agente de construção desse campo, né? Que eu acho que essa é a grande diferença. Nosso mercado, ele é um mercado em construção, né? Então, ele exige que se compreenda o mercado, mas se construa o mercado, né? Ou seja, ele precisa, se exige do produtor brasileiro muito mais do que um produtor, por exemplo, alemão, ou inglês, ou americano, que ele tem que produzir, ele tem que cuidar da sua empresa, ele tem que montar seus projetos, ele tem que fazer tudo o que faria, mas ele também tem que atuar junto às instituições, ele tem que fazer lobby em Brasília, ele tem que entender de legislação, ele tem que entender das regras democráticas, ele tem que operar. Se ele não entende isso, ele é frágil. Ele não consegue, ele se movimenta com mais dificuldade, e ele acaba sendo num jogo muito pesado, né? É uma economia muito forte, muito competitiva, não há espaço, né? Então, é mais complexo, é mais desafiador ainda, mas acho que tem aí provas, né, muito claras de que é possível, que, né, casos de sucesso, produtores muito talentosos e qualificados que vem mostrando que dá para fazer. Agora é mais complexo, e acho que estamos tratando desses assuntos aqui. Não vou falar mais, senão vou atrapalhar aí o desenrolar da nossa roda de conversa. Está ótimo, Manevi, muito obrigado. Eu acho o livro sensacional, você sabe, porque ele traz fonte primária, e para quem pesquisa, fonte primária é tudo, especialmente quando a gente faz pesquisa na academia, baseado basicamente em textos de pesquisas que vêm do primeiro mundo, do eixo, entendeu? Do eixo norte. Então, você trazer fonte primária, material de pesquisa bruta, sentido duro do termo, entrevistas e tal, é muito importante. Eu acho que essa é uma questão que já faz o livro da maior importância. A outra coisa que é importante, rapaz, é que eu não sei do caso de vocês, mas quando você está fora do eixo Rio-São Paulo, você está literalmente fora do cinema, às vezes, dependendo do lugar. E aí a dificuldade que você tem de acessar esse material, aí se você lê inglês, você fica mais refém dos gringos mesmo. Mas a dificuldade de acessar esse material é muito grande. Eu imagino que os colegas vão falar disso, a Carla, por exemplo. Pode falar disso. O fato de você não estar em um lugar onde se produza cinema com frequência, constantemente, isso também te faz mais distante, entende? E o seu livro que você fez entrega isso, que é bacana, porque também quando você está distante, eu já tenho essa experiência em Campinas e fui professor em Sergipe. A distância é muito bom, porque ela te dá também uma distância crítica que é fundamental para o pesquisador. Ela te dá uma tranquilidade para você. Essa distância física, quando ela se torna uma distância dos valores também, da epistêmico, é interessante, porque você consegue falar, posso pensar sobre isso estando fora disso, que nem sempre acontece, que eu tenho certeza com você, às vezes comigo. Às vezes você encontra o diretor, com certeza com o Luiz Dantas, ele é o próprio diretor, quer dizer, tá? Você está de uma tal forma envolvido na trama do cinema que você é parte do negócio, né? Então, eu acho isso interessante. Eu acho que isso pode ser uma coisa para a gente continuar conversando sobre essas questões.
Então, eu gostaria de passar a palavra agora para a Alessandra, mas antes de passar a palavra para a Alessandra e para a Carla, eu quero dizer que essa fala da Alessandra e da Carla, na verdade, é minha também, porque tanto eu quanto a Alessandra e a Carla bolamos uma comunicação, né, em comum, não foi isso, Alessandra e Carla? A gente bolou porque a gente quer fazer um artigo juntos que discuta exatamente as questões das políticas públicas no cinema, no audiovisual, e como a gente faz isso na sala de aula. Então, a gente vem conversando, temos um grupo, grupo de três, trio, onde a gente está conversando e falando sobre essas possibilidades de tradução teórica dessa nossa reflexão. Então, foi uma das nossas propostas em conjunto. Então, eu me sinto absolutamente contemplado pela fala da Alessandra e da Carla, quando eu for fazer a minha aqui. Então, eu vou apresentar primeiro a Alessandra, que vai falar. A Alessandra é professora do bacharelado em cinema e audiovisual e do programa de pós-graduação em artes, cultura e linguagens, no Instituto de Artes e Design, e colaboradora no programa de pós-graduação em história da Universidade Federal de Juiz de Fora, coordenando o projeto de extensão Cine Clube Movimento, e a pesquisa Minas e Cinema. Minas é cinema. Projetos do grupo de pesquisa CPCine, dois pontos, história, estética e narrativas em cinema visual. E a gente tirou meio de conjunto falar de como nós trabalhamos as políticas públicas e a questão da produção na sala de aula. Então, passo a palavra a você, Alessandra. Obrigado. Obrigada, Noel. Bom, boa tarde a todos e todas. A Forcine, sobretudo, e essa rede de professores de produção, que eu acho super importante, para mim está sendo uma luz no fim do túnel, vamos dizer assim, encontrar vocês aqui, né? Os meus colegas de mesa, Luiz Dantas, Alfredo Manevi, Noel e Carla, né? Que o Noel já falou um pouco. Mas, sobretudo, Noel e Carla, que, de certa forma, me encorajaram, inclusive, de estar aqui hoje, falando um pouco do que eu tenho desenvolvido lá, né, no curso de cinema e audiovisual. Eu queria rapidamente falar um pouco do curso, assim, porque ele foi criado através do REUNE, né, do Programa de Reestruturação das Universidades. É um curso que não está na área de comunicação, ele está na área de artes, né? Portanto, dentro de um instituto de artes, em que a gente tem outros cursos, artes visuais, moda, design, enfim, e música. E ele iniciou suas atividades em 2012. Em 2012, ele, na verdade, ele fazia parte das cinco opções. Né, o aluno entrava para o bacharelado interdisciplinar em arte e design e depois ele fazia a opção entre cinema, moda, design e artes. Né? E aí a gente tinha um ano e meio só de curso mesmo, duro. Né? O resto todo estava dentro, né, englobando aí a interdisciplinaridade. A partir de 2019, o curso passa, então, a ter ingresso direto. E, portanto, agora o nosso curso é um curso de 4 anos, né, como normalmente. O curso é o único, por enquanto, das universidades públicas na região da Zona da Mata. Né, então, portanto, não há nenhuma outra universidade federal de Minas Gerais com ênfase em cinema e audiovisual, né? E em 2022 ele vai fazer, então, 10 anos da sua primeira entrada. Então, eu acho que nós somos um curso bastante recente, né? Mas, de certa forma, a gente já se consolidou na região, né? Enfim, como curso. Inicialmente, a disciplina de produção, ela se chamava Produção Audiovisual e Economia da Cultura. Mas, ao longo dos anos, a gente foi percebendo que o foco em políticas públicas, ele era mais forte. Né, bem mais forte. Então, com essa reformulação em 2019, a disciplina passa a chamar Produção Audiovisual e Políticas Públicas. E justamente nesse momento em que as políticas públicas, sobretudo federais, né, estão suspensas, né, ou num desmonte de generalizado. De todo modo, como bem lembrou a Carla Rabelo, né,
políticas públicas não se restringe apenas à esfera federal e nem mesmo ao setor público, né, englobando também aí o setor privado, né. A Carla acho que vai falar um pouco mais disso também, enfim. A disciplina, ela ocupa na grade do curso apenas 4 créditos, ou seja, 60 horas. E aí eu morro de inveja, Luiz Dantas, das suas enormes 3 semestres de produção, porque é uma carga muito pequena para um conteúdo muito extenso, né? E por isso eu tento focar em 3 pontos centrais como atividades fundamentais que eles têm que desenvolver. E vocês vão ver que é muita coisa para um único semestre. A primeira delas é aquela parte mais básica mesmo, né, em que a gente fala das funções e etc. E aí a gente tem o que eu chamo de prática de set, que consiste na filmagem de uma cena em estúdio, experimentando essa organização, cada um dentro das suas funções, fazendo análise técnica, enfim, tudo, todo, né, boletim, mapa, enfim. E, além disso, também alimentação, eles organizam tudo, né, para essa cena que é realizada no set, né, no estúdio que a gente tem lá, né. A gente conta com um estúdio muito bem equipado, com equipamentos de ponta, câmera 4K, enfim, tudo que eles precisam. Então, eu acho que a gente tem uma estrutura que dá para eles perceberem muito bem como é que essa atividade pode acontecer. A segunda atividade que está relacionada à terceira, né, que na verdade ela pode ser invertida, ela é invertida, mas acaba acontecendo um pouco antes, porque eles pedem tempo para terminar, é a realização de um pitching, né? No momento virtual, a gente está fazendo o pitching, eu peço um pitching de 5 minutos, e eu tenho, normalmente, eu chamo alguém de produtoras locais para comentar, né? Isso já aconteceu por 2 ocasiões, mas eu meio que sinto também um pouco a turma, como é que ela está se movendo dentro dessa perspectiva. E, por fim, a entrega de um projeto para a lei de incentivo, com uma exigência de que o orçamento tem que ser feito no formato Dancine. E eu priorizo 2 editais. O BDMG Cultural, de Minas Gerais, né, de curta-metragem, todos 2 de curta-metragem. Não trabalho com longa, porque a gente não tem tempo mesmo. E a lei Murilo Mendes. Eu vou falar um pouco mais delas para frente. Então, para vocês perceberem que é bem puxado para um semestre de 60 horas, né? Eles ficam muito apavorados, mas eu percebo que é esse momento deles também de pôr a mão na massa, assim, né? Então, eles se jogam, assim, é muito interessante, tem as turmas, de certa forma, têm respondido muito bem a isso. Bom, a escolha desses editais, ele está relacionado diretamente à nossa realidade local, né? O curso de cinema encontrou, de certa forma, um terreno bastante fértil em Minas Gerais, em especial na Zona da Mata, né? E portanto, eu procuro me inserir dentro desse contexto da região. O prêmio BDMG Cultural, de estímulo ao curta-metragem, de baixo orçamento, ele foi criado em 2013, ou seja, um ano depois da existência do nosso curso, e a gente já teve alunos no ano da criação sendo aprovado com o edital, que visa incentivar essa produção em Minas, né? Ele já está, e tem um tema que é o desafio de pensar o cinema de invenção conforme o conceito estabelecido pelo Jairo Ferreira. Então, é voltada a uma produção mais experimental, com propostas estéticas e conceituais que utilizem meios de produção de baixo orçamento, sobretudo popularizados pela tecnologia digital, né? Além disso, além da questão dos editais, a gente tem também, em Minas Gerais, diversos festivais de cinema consolidados e que fazem parte do nosso calendário e que movimentem muito o nosso curso. E aí eu estou me referindo sobretudo aos festivais organizados pelo Universo Produções, e aí eu estou falando da Mostra de Cinema Tiradentes, que aí tem
uma amostra específica, né, de regional, o Cineop e o Cine BH. Então, esses festivais, eles têm se mostrado aí um espaço para as produções dos nossos alunos, né, já que existem as mostras regionais, e também a gente já teve, inclusive, longa-metragem aprovado, né, no Festival de Tiradentes, resultado de trabalho de conclusão de curso. Né. Bom, o estado de Minas Gerais é gigante, vocês sabem disso, né, então existe ainda, dentro desse universo da Zona da Mata, o polo audiovisual da Zona da Mata, que fornece suporte para a produção de filmes e séries na região, né, e que conta atualmente com uma plataforma de streaming, que é o poloaudiovisual.tv. Isso tudo é uma iniciativa da Fundação Cultural Romeu Junqueira Botelho, criada em 87, e é uma entidade cultural mantida pelo grupo Energisa. Isso, de certa forma, tem movimentado, tem atuado muito fortemente, né, alguns alunos com filmes já nessa plataforma de streaming, enfim. Então, é um local que tem um acolhimento muito forte, que tem um investimento forte também, né, na região. Mas, para além desses incentivos no estado de Minas, o que movimenta muito são as próprias iniciativas locais. E aí eu queria destacar duas iniciativas que são muito importantes para o curso e que a gente percebe que os alunos se engajam muito, que é a Lei Municipal de Incentivo à Cultura, conhecida como Lei Murilo Mendes. Ela é a primeira lei de incentivo cultural a ser elaborada no interior do Brasil. Então, ela completa agora 25 anos. Ela não é uma lei específica para a produção de curta, né, de audiovisual, ela é uma lei de cultura, e que tem aí o espaço para a produção de curta-metragem. É uma lei que todo ano vem mantendo uma regularidade, né? Então, portanto, os nossos alunos, muitos dos projetos que são realizados dentro do curso, eles acabam se submetendo, eles já fazem pensando na lei do Murilo Mendes, né? E isso tem trazido um resultado bastante interessante, assim. E, por fim, eu acho que aí, pensando no Festival Primeiro Plano, que é o Festival de Cinema de Juiz de Fora e Mercosidades, realizado pelo grupo Luzes da Cidade, que em 2021 comemorou 20 edições. O festival é hoje, eu acho que, nossa principal janela de exibição, janela do curso mesmo, assim, eu falo janela de curso porque boa parte dos nossos alunos conseguem ser selecionados para esse festival, né, porque também tem essa produção local, né, destinada. E, além disso, o próprio festival ele também oferece uma série de oficinas que tem expandido também um pouco essa relação, talvez, do curso, que é um curso de cinema e audiovisual do interior, né, com profissionais de outras áreas que eles trazem normalmente nesse festival e que tem sido muito rico, né, profissionais dos grandes centros. Então, eu acho que é uma integração importante que acontece aí. Enfim, eu queria falar, na verdade, era um pouco isso, né, assim, muito rapidamente eu comentei, e acho que a gente depois conversa um pouco mais, né, sobre essa realidade local, que é bem diferente, né, quando eu vejo o Dantas falando, né, o Luiz Dantas falando, é uma outra realidade. A gente foca muito, e eu acho que isso é um ponto que eu gostaria de destacar, eu foco muito pensando no cinema brasileiro, né, eu percebo que há uma demanda por parte dos alunos de pensar Netflix, né, Amazon, enfim, essas coisas, e eu tenho incorporado um pouco para o curso, mas ainda é incipiente, vamos dizer assim, né, eu fico muito nessa ideia de fomentar essa região, né, esse local, já que a gente tem espaço para isso, tem políticas públicas que ajudam, né, a produção audiovisual da região. Então era isso, Noel. Obrigada. Obrigado a você, Alessandra.
Então, vou passar a palavra para a Carla, e antes eu vou ler o currículo da Carla. Carla Rabelo, professora adjunta do bacharelado em produção e política cultural da Universidade Federal do Pampa, doutora e mestra em ciência da comunicação pela ECA. Na Unipampa, coordena projetos de ensino, pesquisa e extensão nas áreas de produção, políticas culturais e audiovisual. Atualmente, pesquisa as histórias das mulheres no cinema do Peru, integra os comitês editoriais das revistas Imagofobia e Cadernos Forcine. Então, a Carla também é uma parceira, vamos ver se a gente concretiza esse nosso artigo. Então, Carla, eu passo a palavra para você. Obrigado. Obrigada, Noel. É tanta expectativa aí, hein, Noel? Olha a responsa. Então, obviamente, dá boa tarde a todas, a todos, a todes. Né? Agradecer ao Noel, a Alessandro, Luiz Manevi, né? Todos e todas que estão na rede de produção, né? Que fomentaram a criação dessa mesa, a continuidade desse espaço dentro do Forcine. Eu tenho um carinho muito especial pelo Forcine. Sou recente no Forcine, né? Mas assim, desde 2016 eu venho acompanhando, né? Quando foi a 12ª edição, se não me engano, foi lá na FAAP. E desde então eu venho acompanhando, né? Depois foi na UNILA, na PUC do Rio Grande do Sul, na UFSC e em Floripa, né, Manevi? Então, acho que teve... Foram 2016, 2017, 2018, e a última edição foi 2019, que foi na UFSC. E aí, ano passado online, esse ano online. Então, assim, é uma alegria continuar participando, acompanhando. É uma alegria estar aqui, trocando com os colegas, né, que me inspiram, né, essas falas todas. Muitas vão ao encontro de muitos dos pensamentos que eu tenho e de alguns temas que eu vou compartilhar. E eu acho que é um pouquinho isso, assim, é trazer um pouquinho dessas memórias que fazem parte do Forcine e também acionar especificidades do curso que eu estou, né? Contar um pouquinho sobre esse curso que foge, né? Eu acho que assim, a Alessandra trouxe essa ideia de né, a nuance muito peculiar do curso dela, então o que falar do meu, né, Alessandra? Então, o meu é um curso que começa já apresentando, não é um curso de cinema, pessoal, eu estou na contra, estou do lado reverso de vocês, eu estou num curso de produção, desculpa, pessoal, mas eu estou no outro lado. E nesse curso de produção cultural, né, produção e política cultural, que, aliás, é o único que tem essa nomenclatura no Brasil, eu leciono e dou um enfoque, né, são várias linguagens artísticas, porque é um curso de cultura, e eu fiquei com esse enfoque mais voltado a cinema e audiovisual. Então, eu acho que é por aí que vai a minha fala. Primeiro, contar um pouquinho do curso que eu estou, né, que, obviamente, é conformado por uma lógica de pensamento, de produção e de política cultural. E aí, depois, entrar nas especificidades das aulas, enfim, né, questões que vão mais ao encontro do que a gente planejou. Então, primeiro, dizer que as falas, elas partem, né, todas as falas que foram feitas aqui, a gente já tinha conversado antes um pouco, até no grupo, né, da rede de produção, nós somos todos de realidades muito diferentes, algumas mais aproximadas, outras não, então aqui nós temos capitais, nós temos cidades menores, nós temos cidades ultra menores, como a cidade onde está o meu campus, que é Jaguarão, né, uma cidade no extremo sul do Rio Grande do Sul, já falo sobre isso, e também somos de universidades com características diferentes, né, então, que têm lógicas de funcionamento diferentes, somos universidades estaduais, somos universidades federais, e lá na rede ainda temos as universidades privadas, o que também nos coloca em lugares diferentes nas próprias lógicas internas que envolvem orçamento, envolvem limitação de laboratórios, enfim, envolve também uma certa criatividade, ou não sei se seria essa palavra, mas ter que se virar para fazer as coisas acontecerem, né? Dependendo das nossas realidades, com certeza há precariedades que são mais agravadas. Na Unipampa, né? A Unipampa é uma universidade que tem 10 campi, eu acho que é bom sempre apresentar, a Universidade Federal, né, do Pampa, ela tem 10 campi que estão todos distribuídos entre as fronteiras da Argentina e do Uruguai. O curso que eu estou, que é o bacharelado em produção e política cultural, está na fronteira com o Uruguai, está na cidade de Jaguarão, uma cidade minúscula que tem menos de 30 mil habitantes,
E eu faço questão de falar isso porque é tão pequena, mas tão potente, né? Ela dialoga com outro país diretamente, com outro idioma diretamente e com outra realidade regulatória, pandêmica, política, diferente também. Então, inclusive o campus Jaguarão, né, que é esse que eu integro, é um campus que vai fazer 15 anos agora, e também assim como a Alessandra, o campus, na verdade a universidade, né, ela falou do curso, mas a universidade é fruto do Reúne, é fruto de uma política pública que deixou, sim, legado, e a gente está aqui também para comprovar isso, embora com muita luta, com muito o que fazer. E o curso de produção em política cultural, ele é um curso conformado por essa lógica da produção, tem alunos de toda parte do Brasil, por conta do SISU, e é um curso que tem também estudantes do Uruguai, né? Muito menos do que gostaríamos, eu acredito que é uma frente, inclusive, que nós temos que trabalhar muito mais, mas é essa proposta, né, do projeto Unipampa como um todo, né? A Universidade Federal do Pampa tem a proposta de agregar os alunos argentinos e uruguaios a essas universidades brasileiras, né? Então, somos todos campus, campi fronteiriços, e aí por isso nós temos esse dever. O que é que eu tenho para compartilhar aqui para vocês? Primeiro dizer, eu já falei lá no início, sou um curso de produção e política cultural, e por isso nós temos componentes curriculares que vão desde três disciplinas, né, três componentes curriculares que são de projeto, né, projeto, então projeto 1, projeto 2, projeto 3. Temos componente curricular de indicadores culturais que envolvem, né, as especificidades, então tem também ali, se estuda a ideia dos indicadores que envolvem o ambiente do cinema e audiovisual. Temos componente curricular que dialoga sobre a indústria cultural, tanto numa perspectiva filosófica da Escola de Frankfurt e tal, até uma discussão mais contemporânea a respeito dos arranjos que as indústrias culturais tomam e reconfiguram, acho que muito indo ao encontro do que o Manevi já trouxe. Temos também componente curricular que fala sobre história das políticas culturais no Brasil, algo basilar, algo profundo, algo que começa pelo reconhecimento dessa história, o reconhecimento, inclusive, do que funcionou, do que não funcionou, que lógicas políticas pautaram, né, os rumos da cultura em cada época, quem eram esses agentes gestores que estavam em suas épocas. Então, assim, estar num curso de cultura é fundamental. E aí eu provoco também estar num curso de audiovisual e cinema, é fundamental saber quem é que estava dando as cartas nesse período, nesses períodos. Né? Porque senão entra tudo numa vala comum de que nada funcionou, nada prestou. Né? E eu acho que é muito delicado a gente, a partir desse pessimismo que, óbvio, nos engole nesse momento, né, por vários motivos, está aí posto, político, pandêmico, a gente não pode colocar tudo numa descarga comum. Né? A gente tem que reforçar historicamente elementos que funcionaram e demonstrar que quando se tem vontade política, a coisa acontece. Então, como é um curso de cultura, nós temos muitas linguagens artísticas operando no curso, né? Então o cinema e o audiovisual atravessa como uma dessas linguagens artísticas. Então, esses componentes curriculares são alguns que eu lecionei, né, de indústria, de história das políticas, eu lecionei alguns, ainda leciono outros, e o enfoque, sempre que eu, né, posso, é o enfoque do cinema, sempre que eu posso dar um enfoque nessas aulas, eu trago elementos do cinema. Então, especificamente nos componentes curriculares que dialogam mais diretamente com a produção e o universo do audiovisual, por exemplo, na disciplina de projeto, né, há um diálogo e um conhecimento, um provocar conhecimento para o mercado de trabalho. Então, é um aluno de cultura que está olhando para uma outra área, que seria do cinema e audiovisual, como uma oportunidade de atuação. Então, primeiro, a gente começa do básico, demonstrando que existe esse mercado, em que lugar um aluno de produção cultural pode se encaixar. Então, o entendimento do mercado de trabalho em audiovisual, as opções de trabalho, né, na área de produção, os modos de atuação e diversidade no próprio campo da produção em audiovisual, né, funções do produtor, produção executiva, produção em áreas específicas, como a produção em direção de arte, a produção em elenco, a produção, enfim, os diversos aspectos que envolve uma nomenclatura que é tão vasta, né? Às vezes a gente dá um enfoque em produção como uma área só, mas ela é enorme. Então, apresentar primeiro essas oportunidades, porque é um aluno que
trafega por várias linguagens, e de repente um aluno que é mais voltado para o teatro, mesmo que vá estudar produção audiovisual, ele se identifica com produção de elenco, algo desse tipo. Então, começa por localizá-lo. Depois, pensar a produção, né, nessa ideia de como o aluno vai ter contato com isso, pensar a produção em sua especificidade, que seria essa, né, do cinema audiovisual, e também, né, a especificidade na medida prática, sem desconsiderar o ambiente macro, né? Então, não somente o instrumental da produção, esse fazer que vai lá resolver, tanto enquanto um lugar de negócio, como uma produtora, né, como um fazer um filme enquanto um projeto, mas também como algo instrumental de produção executiva, indo além disso e pensando em que contexto ele está. Né? Então, eu quero ser uma produtora, eu quero abrir uma produtora, eu quero atuar com produção específica, eu saio dessa lógica somente, né, que pode, né, ir somente para o instrumental, corre o risco de ir somente para o instrumental, e eu provoco o pensamento sobre os contextos. Então, não adianta pensar as dinâmicas de produção, saber preencher um projeto e coisas do tipo, e não levar em conta em que local, em que contexto, em que época ele está. E principalmente com essas épocas que mudam tão rapidamente, também o Manevi comentou isso. Então, assim, o que eu trouxe também para o grupo, né, eu acho que a própria Alessandra já trouxe, sempre provocar o conhecimento local, estadual e federal, né, a partir dessa... desse fazer que não foge, né, dessa relação com o que está acontecendo. Então, ir para o papel, fazer um projeto, não pode estar dissociado do que está acontecendo e do que aconteceu. Por isso, a importância de aspectos históricos no conhecimento do aluno. Então, no plano de ensino, também, né, o que eu coloco para eles é pedir que pensem a produção, aí, né, partindo para questões mais específicas ainda, pensar a produção a partir do roteiro, acho que isso que vocês trouxeram, né, pensar a produção a partir da leitura do roteiro, o próprio Luiz trouxe, né, inclusive casos, como trabalhar isso, né, trouxe a questão do Bacurau, então, pensar desde o roteiro, explorar o desenho de produção, questões orçamentárias, as viabilidades, as formações de equipe, né, questões jurídicas, então, de um modo geral, passamos por esses e outros temas, mas em especial, devido à natureza do curso e esse enfoque em projeto, há uma carga muito mais forte em produção executiva. E aí é onde eu queria chegar, porque planejamento, projeto, captação de recurso, cronograma, prestação de contas, apresentação e defesa de projeto, e, obviamente, mapeamento e interpretações de editais no Rio Grande do Sul, na cidade de Jaguarão, no contexto Brasil e ainda, em nosso caso, nas oportunidades com o país fronteiriço, que é o Uruguai, né, para não falar de todo o espaço da América Latina, né, possibilidades de editais, é uma lógica que tem que fazer parte, né? Mapeamento e interpretações de editais nessas esferas. E também, óbvio, né, ter noções sobre regulação, né, as mudanças que estão ocorrendo, noções regulatórias, e sobre as políticas culturais, em especial o audiovisual. O que é que mudou, o que é que permanece... Então, tudo isso é importante acompanhar, porque não vai, de novo, não vai dissociar daquele fazer lá de preencher o tal do projeto ou o tal do formulário, enfim. Então, essas lógicas, né, que partem de uma criação, uma elaboração que é criativa e que é artística também, né, o produtor não é só alguém que preenche formulário, ele é um criador, né, ele está parindo uma obra junto. Então, eu acho que é importante também não dissociar dessa esfera contextual, macro, e de acompanhamento das mudanças. Então, esses temas todos, na verdade, os alunos de produção são muito familiarizados, né? Esses últimos temas que eu comentei, principalmente ligados à produção executiva, eles, já é algo que eles, desde o início do curso, têm contato. Então, o projeto é um grande mecanismo, né, de linguagem, de instrumento, que eles têm à disposição. Mas sobre cinema audiovisual, é óbvio que tudo vai ser feito, né? Tudo vai ser construído de um modo mais introdutório, porque, de novo, o curso não é de cinema. Então, eles vão ter um contato com isso como uma oportunidade de atuação a partir da expertise que eles têm. Aí, também, assim como o Luiz, a gente faz, né, na medida do possível, palestras com profissionais e pesquisadores. Então, antes mesmo da pandemia, já era uma lógica online para a gente,
por conta da questão de localização, de deslocamento e principalmente questões orçamentárias da nossa universidade. Então, o online sempre foi o mecanismo de troca com profissionais, né, das diversas possibilidades dentro da produção. Outra questão é o conhecimento das instituições de cultura, no caso do curso, e especialmente para os enfoques de cinema. Quem são essas instituições? Tem que conhecer, né, na localidade, na esfera estadual, federal e nos âmbitos internacionais, no nosso caso, Uruguai, enfim, de novo, países da América Latina também. E a bibliografia são vocês, né? É a rede de produção, é esse livro do Manevi que entra, né? A gente, eu acho que é muito próximo que usamos de bibliografia, uma ou outra diferença. Aí temos também livros em espanhol, né? O caso do livro da Ana Mônaco, do Pablo Del Teso, acho que tem muitos colegas também utilizando. Agora eu queria partir para uma... eu acho que eu não quero também me alongar muito, mas eu queria partir para uma reflexão que, né, a partir desse lugar que eu estou, né, que é dentro de um curso de produção e política cultural, eu queria pensar o tema do Congresso, né? Eu fiz um roteirinho aqui, né, e o tema do Congresso desse ano é Conexões e Resistências. Então, a partir da rede de produção e desse lugar que estamos, como acionar o tema do Congresso, né? Conexões e resistência. Então, eu queria compartilhar algumas reflexões que eu venho tendo a partir desse lugar do ensino, né? Que é a questão do Forcine, é o ensino de audiovisual, e nesse caso nosso aqui, o ensino de produção, e como podemos fortalecer uma rede, né? Uma rede maior, né? Para além da rede de produção, mas uma rede de experimentos. Eu até coloquei como experimentos pós-abissais numa linha do Boaventura de Souza Santos. Esse que quer romper com esse norte dominador, né? Mas não destruí-lo, talvez estar de igual para igual, mas pensando a partir das nossas realidades, enquanto universidades, enquanto conexões. Eu acho que também podíamos acionar a ideia de plano que o Manevi trouxe, né? Esse think-tank, talvez, entre as universidades. Que plano poderia ser esse de arranjo entre nós para fortalecer essas possibilidades de colaboração? Por que eu trago isso? Na ideia de conexões, que também são as resistências que o Forcine provoca. Porque eu, enquanto um curso de produção cultural, penso como que um curso como o meu, por exemplo, poderia contribuir com os espaços e as oportunidades que estão nos cursos de cinema e audiovisual. Como os alunos de produção cultural podem atuar com produção em cinema e audiovisual nos cursos das universidades, né, que estão no Forcine, que estão aqui. Então, como que produção cultural pode contribuir com cinema e audiovisual? Né? Como eles poderiam cooperar com os estudantes de audiovisual, né? Pensando especificamente produção. Trouxe também para a gente pensar que a formação, né, a formação do aluno que está estudando audiovisual, seja num curso de produção ou especificamente, óbvio, no curso de cinema e audiovisual, deve contemplar o incentivo à profissionalização para a gestão pública em audiovisual, né? Então, assim, se já é um problema o aluno pensar produção, eu ainda estou trazendo mais um, que é o aluno podia pensar em ser um gestor público em audiovisual. E isso é uma questão que eu estou trazendo a resistência, porque são esses lugares que a gente encontra os vazios que não estão ocupados por nós. Já estiveram, temos um histórico aqui de pessoas que ocuparam, o próprio Manevi, né, já ocupou, mas a gente precisa, quem sabe, fomentar mais essa ocupação de cargos importantes em esferas municipal, estadual e federal. Né? A incidência vai se dar a partir dessa ocupação. Incentivar o interesse pela discussão da classe, composição de órgãos colegiados, composição de conselhos de cultura, os órgãos colegiados específicos em audiovisual, nos municípios, essa incidência profunda. E tudo isso a gente está falando de produção, porque se há mudança a partir de quem conhece o setor, né, a gente tem um campo possivelmente mais amistoso para atuar. Aí eu coloquei aqui essa relação da resistência das conexões se dá nessa proposta do engajamento, né, nessas esferas públicas. E as transformações nas políticas públicas culturais, né, especificamente nas políticas para o audiovisual,
provocar que elas sejam feitas, e aí eu acho que está um pouquinho do resumo que a gente colocou para essa mesa, que essas transformações ocorram de baixo para cima. A gente já viu que não deu certo pensar federal, né, e descer para os municípios. Então, a transformação, né, essa ideia de resistência e transformação profunda, ela se dá pela capilaridade do Brasil profundo. Né? Então, é a partir das 5 regiões, do mais profundo município, que as mudanças vão ocorrer. É a partir dos municípios, né? É a partir desses espaços menores, subindo para o Estado e chegando até a federação. É desse modo capilar que a incidência, né, de mudanças vai se dar, principalmente nessa tragédia que estamos passando. Então, essa discussão está sendo muito pautada, né, no setor cultural como um todo. A incidência dos municípios, né? Olha aí, a LAB, né? A Lei Aldir Blanc, Lei Paulo Gustavo e tantas outras. O que foi acionado com essas leis foi a mobilização dos municípios e dos agentes, né? Então, para existir, houve uma mobilização. Para existir, houve uma identificação desses agentes. Onde estão esses agentes de audiovisual para incidir, né, nessas esferas municipais? E eu acho que também essa mudança de baixo para cima lá também pode partir das universidades periféricas, dos cursos menores e das cidades pequenas. A gente vê que esse protagonismo precisa começar a se tornar uma lógica, ele precisa começar a se tornar evidente, né, nessa proposta de atuação que é de um audiovisual, né, do Brasil e principalmente de uma continuidade de políticas públicas dentro dessa descrença do universo federal. Por isso, a questão do local como uma potencialidade. E, principalmente, pensar que tudo isso é um caminho para fomento alternativo. Né? Então, se eu provoco, né, que, dentro de um conselho municipal, a incidência de uma atuação em audiovisual, né, de um conselheiro, de um agente de audiovisual, fazendo a representação de classe ali, eu tenho uma transformação de fomento. E, aí, e assim por diante também, quando a gente começa a pensar as cooperações dentro de países da América Latina, enfim, e outros agentes supostamente periféricos. Bom, minha fala era essa, eu quero agradecer, então, o convite e as trocas desses colegas inspiradores. Obrigado, Carla. Obrigado. O seguinte, eu esqueci de incitar vocês a mandar questões para a mesa. Vocês, por favor, fiquem à vontade para colocar questões para a mesa como um todo, ou para um participante, ou enfim, da opinião, e provocar os constrangimentos necessários. E tudo. Eu vou falar muito rapidamente, inclusive, porque foi falado, assim, me contempla completamente, especialmente agora, lembrando, Carla, do que você falou, que é de baixo para cima, de cima para baixo, do litoral para o interior e vice-versa. A gente precisa fazer e fundar uma nação, né? O audiovisual pode fazer isso, mas eu... Na Unicamp, eu sou professor da Unicamp, sou sociólogo, passei pela Anhembi Morumbi, onde eu dei aula de produção de documentário, fiz documentários, participei de um grupo de cineastas negros chamado Dogma Feijoada, que era assim, meio grupo de pagode, meio proposta de um cinema negro, inclusive, que eu acho legal. E escrevi bastante sobre isso, continuo bastante em contato com esse grupo, porque alguns são cineastas bem estabelecidos hoje. E fui professor na Anhembi Morumbi, depois eu fui professor na Federal de Sergipe, de onde a Carla vem. Esse sotaque me faz da saudade daquela boa terra, de Aracaju, especialmente. E depois eu entrei na Unicamp, há 5, 6 anos atrás, e dou aula aqui. É Unicamp, não é um curso de cinema, o que me deu muita liberdade, viu? Eu adorei essa história de não ser um curso de cinema, porque como eu vinha dessa história de cinema, e o governo Lula, essa turma que teve no poder, aí Manevi, Manuel, etc., essa turma me ensinou que talvez o cinema não seja essa coisa toda do modo como estava caminhando. Talvez a gente devesse começar a pensar em um mercado mais amplo, em uma conquista desse mercado, em dimensões mais amplas da ideia de produção e de cinema. E as políticas públicas, Carla, que você estuda também, foram nesse sentido. A fundação das universidades, o novo público que entra em cena, né?
A gente tem novos alunos que são completamente diferentes daqueles alunos que eu fui, por exemplo, né? Um cara de cinemateca, de ler André Bazin, essa coisa toda. E essa turma que vem, eles vêm com outra forma de enxergar, né? Outra forma de ver. Não é nem melhor nem pior, uma outra forma. Então, é preciso uma outra aproximação, porque nós mesmos não somos mais os mesmos. E depois desses 20 anos de governo social-democrata, a gente mudou muito. O audiovisual do que era, vocês são novos, mas eu nem tanto, o que era a produção de cinema, sei lá, nos anos 90, desde a entrada das políticas públicas, hoje uma mudança assim, brutal, foi uma mudança, a criação de universidades, duas universidades aqui de ponta, pelo menos, foram criadas nesses governos, né? Então não foi pouca coisa, outras escolas foram criadas, e, na verdade as escolas privadas, que alguém lembrou muito bem, que também foram responsáveis pela inclusão de muita gente no campo audiovisual. E eu passei a mudar o fato de estar numa universidade, que é basicamente uma universidade de tecnologia, que o pessoal das humanas não me ouça, mas uma universidade forte na área tecnológica, e num curso que tem esse perfil, quer dizer, o curso de comunicação social, mediologia, e com uma disputa dentro desse curso entre um campo mais tecnológico, de humanas e com o cinema, isso foi para mim muito bom, porque eu pude realmente, e um aluno que procurou, esse outro aluno, eu pude negociar isso, Carla, que você acabou de falar e que o Manevi fala também, e que está na fala da Alessandra e um pouco no Luiz. É pensar a produção a partir do local, e pensar as políticas públicas a partir do local também. Eu sei que todos, de 4 em 4 anos, nós somos convocados a votar no rei. É um rei, presidencialismo no Brasil é uma coisa lamentável, monárquica, todo mundo fica fixurado, qual vai ser o rei foi ontem, o que o rei fez, ele comeu pastel, o rei comeu pizza, e você vive num bairro, você vive numa cidade, a gente não vive, tá certo? Então, as políticas públicas inovadoras, as políticas públicas locais, são as mais interessantes efetivamente para quem vive o local, né? Se você... quem faz produção audiovisual tem um apreço pelo local. E essas políticas públicas são as inovadoras, a SPCine, por exemplo, é um exemplo claro disso. Bom, a fundação das universidades em cada uma dessas cidades, pelo Reúne, é um exemplo disso. As universidades, elas são estruturadoras do campo cultural. Eu lembro de chegar em Sergipe, era uma coisa, quando eu fui sair de Sergipe, os caras estavam pensando em montar uma cinemateca. O que fez isso? Um curso de cinema, tá certo? Gente engajada e gente qualificada para fazer isso. O audiovisual acho que segue o mesmo princípio, penso eu, e eu passei a montar um curso, um projeto, menos de olho na produção, dessa ideia de produção do audiovisual, e mais pensando nessa capilaridade que ela pode ter com o local, um pouco o que a Alessandra falou. Ou seja, quais são os editais, quem distribui aqui. A Campinas, no caso, tem o MIS, e facilita muito, próximo a São Paulo também. E tem a prefeitura, e tem a Câmara de Vereadores. Como é que, ao elaborar um projeto dentro da sala de aula, nós podemos entrar em contato com esses senhores para que eles entrem nos nossos projetos e a gente consiga alavancar os nossos filmes. Esse é o lema do meu curso aqui que eu passei a fazer aqui na Unicamp. E mais, não atendendo necessariamente a produção de filmes, mas também, dentro do meu curso, atendendo, por exemplo, demandas e provocando demandas, porque eu acho que uma das coisas que a produção deve fazer é provocar, criar demandas, né? Isso é às vezes a demanda não vem, você é a universidade que enseja isso, alavanca as demandas. Uma delas, por exemplo, é a sala de exibição, quer dizer. Então, eu chego, você pode me apresentar um projeto, eu entendo, eu sou professor de projeto de cinema 1 e 2, e planejamento e produção de produto audiovisual. Então, eu digo assim, olha, você pode me entregar um projeto de criar uma sala de cinema na periferia, ou em um condomínio rico também, não é tão agradável, mas tudo bem, mas eu acho meio impossível. Você pode criar uma sala de cinema com uma programação. Eu vou te orientar nesse sentido, eu vou ter que aprender como se faz isso também,
mas a gente vai fazer. No segundo cara que me pediu orientação, eu já vou estar mais craque em fazer isso. Mecanismos de distribuição de cinema também. Se você criar uma plataforma, isso, para mim, é projeto de cinema. Entende? Então, eu, não tô, eu realmente abandonei um pouco a ideia de que você tem que entregar um curta no final do ano. Evidentemente, é o que se faz. A regra é isso. Mas eu tenho uma certa... Essa ideia do que foram esses anos de política pública no Brasil, nesses últimos anos, as mudanças tecnológicas também, e as políticas públicas me fizeram ampliar a ideia de que o cinema é necessariamente produção de filmes para exibir no Festival X. Isso é um viés do cinema. Isso é produção de filmes. O cinema é uma cadeia produtiva. A produção de cinema envolve muitas outras coisas, inclusive fazer livros, inclusive fazer teoria. Então, por exemplo, um dos trabalhos que eu oriento são trabalhos teóricos, mas que desde que estejam envolvidos a cadeia produtiva do cinema, né? Então, eu não vou mostrar aqui o meu projeto, mas ele envolve marca, ele envolve planejamento de distribuição, me interessa, marcas para cinema me interessa, branding me interessa, a ideia de público-alvo me interessa. Eu não gosto muito da ideia de público-alvo, eu gosto da ideia de usuário. Eu acho que o sujeito que vai ao cinema, ele usa o cinema. Nós somos usuários, né? O cara que distribui, hoje nós somos propagadores também. A ideia de distribuição é muito comercial, é interessante e é necessário. Mas hoje, com as plataformas, essa é a ideia de propagação do audiovisual, do consumo audiovisual. Então, a minha fatura dentro da sala de aula vem muito mais nesse sentido. É claro que eu sou um pouco cobrado, isso é um pouco fácil fazer na Unicamp, onde o curso chama-se Medialogia. Quer dizer, eles têm aulas de matemática, para vocês terem uma ideia, tem aula de programação, tem professores engenheiros dando aula, tem matemático, tem sociólogo, no meu caso, tem cineastas. Ainda o forte é cinema, na parte teórica, mas a parte de produção, eu acho que desde a minha entrada na universidade de... Bom, desde aquelas oficinas, Manevi, aqui no fórum até hoje, o que eu acho que eu aprendi a fazer foi olhar o audiovisual num sentido mais amplo. E acho que eu aprendi a olhar o audiovisual no sentido mais amplo por causa desses governos de Lula e Dilma, desde Fernando Henrique, na verdade, mas eu acho que o governo Lula e Dilma foram momentos assim, mágicos da produção de cinema, basta a gente olhar os gráficos, etc. Foram momentos, nós somos muito produto disso, e espero que a gente amplie essa perspectiva, né? Já que estamos falando de política, Carla, vamos enfiar o pé na jaca, né? É de política que a gente deve falar e fazer na produção. Mas a minha prática está muito ligada ao que vocês falaram, assim, desde o Alessandra falou, você, Carla, o Manevi, e a formulação do SPCine é uma coisa genial. A formulação, o que tem de inovador no SPCine é exatamente essa característica dele dialogar com o local. Filmar em São Paulo era um inferno, eu cheguei a fazer filme em São Paulo. Eu cheguei a colocar uma câmera 16mm no Vale do Anhangabaú, que você tinha que conversar com todo mundo e molhar a mão do fiscal, entendeu? Você é um negócio louco, assim. Você cria uma política pública para atender o local, não para atender o reinado todo. Não dá para viver no reinado todo, tá certo? E você resolve o problema do realizador ali naquele local. Então, é absolutamente inovadora, porque ela traz resultado prático e conversa com a comunidade, atende às demandas da comunidade. Eu acho que é o ponto de pensar a produção, é o que nos une. Né? Nessa mesa, eu penso. Bom, eu encerro aqui a minha fala, e eu acho que já tem algumas questões, não é? Eu vi vocês rindo aí, então provavelmente já tenham questões. Eu coloquei duas questões para vocês ali no chat. Ah, que legal. É que eu leia para sair na gravação? Pode ler. Coloquei assim, ó, a primeira é a partir do retrocesso, né, que estamos passando no amplo campo, em todas as esferas, na verdade, não somente na cultura, né? E, sim, obviamente, o tema que estamos aqui, que é audiovisual,
saber se algum dos alunos que vocês têm, enfim, se eles se interessaram mais, se houve um engajamento maior em sala de aula, na dinâmica, né, da sala de aula, pelo tema da produção, né, que é um tema que vai o tempo inteiro acionar esse momento, não tem como. E a outra pergunta é se algum aluno se interessou por atuar, né, a partir das aulas de produção, se algum aluno se interessou em atuar ou ocupar a gestão pública em audiovisual. Eu até coloquei se é uma missão impossível, mas eu já recebi uma resposta aqui da Laura Souza, que não é é uma missão impossível, porque ela é uma dessas alunas que, a partir das aulas de produção, se interessou por gestão pública e colocou que não é à toa que procurou estudar esse campo no mestrado. Mas ela acha que foi a única da turma dela. Sim, sim. Tem uma pergunta também da Dari Juriti. Pergunto para quem puder responder qual melhor e mais barata junção de plataformas para se trabalhar com pessoas criativas, mas com aparatos de pesquisa, edição e compartilhamento comuns, desses que todo mundo tem e tem dificuldade de processamento de dados, até para entrar no Google Meet. A tecnologia para experimentar, fazer filmes com grupos de baixíssima renda? É uma questão, a gente pode dividir essa questão entre nós. Eu abro a palavra, eu vou responder uma da sua, Carla, uma sua provocação, que eu acho que, para começar rapidamente, eu acho que o retrocesso que nós estamos vivendo ainda não conseguiu quebrar com as instituições. Ele é muito mais um gatinho rugindo do que, de fato, um leão. Eu esperava pior. Eu acho que pode vir... Tem pessoas que podem trazer males maiores, mais competentes nesse sentido, da burguesia, para usar um termo bem dos anos do século XIX, da virada do Marx para... Enfim, da burguesia ou da classe dominante, chame como quiser, mas... desses grupos menos progressistas e tal. Acho que o governo atual não conseguiu implementar porra nenhuma do que se pretendia. Quem fez boa parte dessas coisas é minha avaliação, tá? É muito pessoal isso. Foi o governo Temer, né? Temer foi, assim, bom, terrível. Mas o que a gente vê aqui, eu pensei que, de fato, todas as leis fossem cair. As políticas públicas, estou falando da MP2228. O que se fez foi minar, foi bloquear. Eu acho que uma reeleição destrói, é uma questão de tempo, afinal, essas leis estão muito bem amarradas. Né? Acho que uma reeleição pode destruir, mas eu não vejo esse cenário assim tão lamentável. Se bem que ele diz, sempre pode piorar, claro, mas do ponto de vista das políticas públicas, elas estão aí, quer dizer, não estão funcionando. Então, não estão sendo feitas para funcionar. Eu não sei o que pode vir aí. Tem o próximo rei que se votar e talvez o que ele vá fazer. Né? Eu tenho muita... do ponto de vista de sedução, basicamente, a aula é sedução. Né? Eu fui fazer cinema porque eu fui seduzido. Eu queria estudar reforma agrária e a história da reforma agrária no Brasil, quer dizer... Eu tive aula com um cara chamado Jean-Claude Bernadeu, o cara me seduziu. Aí, para piorar, veio um tal de Ismael Xavier e acabou com tudo. Aí vem a Maria Rita, meus amigos todos, aí vem, estou aqui falando de cinema. Mas a minha pegada é muito na área de socioeconomia, eu gosto muito disso que você faz, inclusive, cara, que o Manevi fez no governo e tal, produção e tudo. Então, eu acho que a gente seduz a partir do momento que a gente realmente... Eu acho que, por exemplo, a falta de sedução advém da falta de teoria. Isso é um problema para nós. Eu quero voltar a esse ponto. Chegar numa sala de aula sem teoria para falar, você começa a esticar a tabela, entendeu? Fica muito estranho essas aulas. Os caras têm Bazin, têm Bordwell, têm Ismael, tal, a gente puxa tabelas. Eu me recuso, assim, eu gosto de pensar a produção de cinema, né? Produção de cinema é para pensar, e aí você sai para fazer. Fazer é uma praxis, tá certo? Então, respondendo só essa sua provocação, Carla, eu paro e encerro por aqui. Tá, tá abertas as questões, gente. Luiz, você quer pegar por aí? Não, eu concordo com tudo que está sendo dito aqui. Eu acho que a minha pegada é um pouco
Eu fiz minha formação lá fora, né? Eu não estudei cinema aqui, eu estudei lá na... Fiz Columbia, né? Então, tinha uma coisa que era, que era engraçada, quando você vai para lá, que tinha aquele mito do mercado, né? Que o mercado existe, né? Você está em Nova York, eu tive aula com meu orientador, lá foi o Miros Fórum, então, né, diretorzão fazendo, estava vendo as coisas acontecerem, né? O Michael Hausman era o cara que... produtor dele, Richard Brick, era o cara que produzia também, tinha acabado de assumir a produção do filme lá do Custurica, que tinha dado problema, coisa assim. Então, tinha uma ligação muito grande com esse mito do mercado. Você chegava lá e era assim, ah, quem é o cara que vai vender o roteiro por 2 milhões de dólares, saindo dessa tropa aqui, coisa assim. Mas, ao mesmo tempo, tem um outro que é onde eu trabalhei, lá no mercado de cinema super independente, entendeu? Então, cinema de guerrilha. Cinema de guerrilha também existe lá, né? E eu cheguei a produzir longa de guerrilha lá, e a gente fez com um orçamento super pequeno, consegui distribuição, foi para o cinema, essas coisas, né? Então, tem uma coisa que lá não é... Assim, tem um mercadão lá, mas o resto não é tão diferente daqui, né? O produtor que quer sobreviver, quer fazer, passa os mesmos perrengues que aqui. E tem menos apoio, na verdade, né? Assim, era o que você ia atrás era montar plano de negócio para conseguir investimento em equity, né? Quer dizer, as pessoas tinham que arriscar dinheiro, né? Você tinha que convencer as pessoas a porem dinheiro numa coisa que 99% das vezes vai dar com os burros na água, né? Quer dizer, é pelo glamour da indústria que tem lá, é o marketing dessa coisa toda. Mas, então, assim, eu acho que a lógica do cinema super independente lá é o que está mais próximo da gente, tentando achar mercado também, cavar espaço, formas alternativas de distribuição. Então, eu acho muito interessante, você fala assim, vamos pensar a teoria, né? Teoria da produção, né? E como é que a teoria da produção conversa com toda essa outra teoria do cinema que existe por aí? Como é que ela entra em conflito certas horas também, porque existe a teoria mais importante do que a produção, entendeu? A teoria de verdade, né? tem essa coisa, mas o fazer cinematográfico tem que existir, você não pode... o importante não é falar do cinema, o importante é fazer cinema. Quem inventa a linguagem é quem faz, entende? Quem fala sobre a linguagem organiza e convence, constrói uma narrativa em cima, mas quem rompe é quem está fazendo, né? Então, isso é que acho que a gente tem que instigar quando a gente fala de produção, que é como é que é a função do produtor, né? O produtor é achar a história que é bacana, que é interessante, que vai romper, que vai ser diferente, que vai comunicar, que vai fazer esse processo todo, né? Então, acho que isso é muito legal, né? E eu concordo com essa coisa de achar o que é o foco regional, local, que é super importante você saber aferir, acessar o seu mercado, fazer isso. Pô, Manevi, a gente falando aqui, uma coisa que vocês estão aí na rede do Forcine, que a gente fez porque a SPCine apoiou, foi o Cine Pitching, né? Tá certo, não, Manevi? A gente fez, pô, reuniões há anos, a FIP, 2, 3 anos e tal, e aí conseguimos, né? A SPCine entendeu, fez um primeiro aporte, foi super bacana, e hoje está no 5º ano, né? Fazendo essa ligação, que é super importante também, entre, né, entre os players e os projetos. Os projetos podem ser de roteirista, produtor, produtor independente, produtora grande, menor, pequena, né? E também essa coisa que acho que é que a gente conseguiu nos últimos 2, acho que 3, no terceiro ano, de 5, que é essa abrir para alunos do Brasil inteiro apresentarem projetos e terem essa sessão de pitching para uma bancada de produtores, né? E esse ano, inclusive, da Federal de Santa Catarina, 2 projetos fantásticos, assim, entendeu? Muito legais, e um deles acho que engatou, entendeu? Eu quero seguir adiante, porque engatou e vai rolar, entendeu? A partir disso aí vai virar, entendeu? Vai virar efetivamente um filme que era bom demais, entendeu? Outros também, né? Então, acho que esse é o... Né, quando a gente fala assim, achar o que tem do apoio local que pode fazer essa sinergia, né, o que a gente pensou, como é que a gente faz essa sinergia pensando negócio com apoio público, mas para gerar negócio, né? Que eu acho que esse é o grande barato. Tem que ter alguma coisa na política pública que gere sustentabilidade, né? E acho que essa é a meta, né?
E o que a gente está vendo hoje, assim, é que quando se cortou a política pública, a indústria, não existe essa indústria brasileira per se. Ela existe agora como serviço, tá certo? Ela está prestando serviço, por isso tem um monte de gente que não está morrendo de fome, né? Porque entraram, foi assim, eu não sei se está gravando, né? Não vou falar uma coisa aqui, eu vou ficar quieto, eu ia falar uma coisa aqui que eu não posso falar. Tá? Que acho que houve um jogo político aí com players grandes e que tem participação nisso. Se alguém me entendeu, tá. Então, assim, né, essa coisa é que a gente precisa capacitar essas pessoas e a gente precisa achar um mecanismo que seja simples, executável e muito descomplicado. Que foque em alguma coisa que remunere aonde falta, né? Mas que habilite, é sempre uma coisa assim, o problema que você vê no mundo inteiro é gap financing, tá certo? O que a gente precisa ter é uma política que valorize cota de tela com que seja alguma coisa direta, automática, mas que coloque alguma coisa de risco também para o produtor, para ter vontade de fazer isso aqui, tá certo? Quando você fala de negócios, sustentabilidade, precisa ter isso. O Brasil teve isso em alguns ciclos, né? Teve a Atlântida, que foi um sistema razoavelmente verticalizado e tinha essa perspectiva de mercado. Então, eu acho que a gente, quando pensa isso, a gente tem que pensar a política pública com viés de sustentabilidade, né? Como é que se cria sustentabilidade para isso daqui, né? E então, sei lá, é isso. Meu pitaco aqui na discussão, tá? Bacana, Luiz, obrigado. Eu vou passar, então, ou para a Alessandra, ou Manevi, ou Carla. Alguém se dispõe? Bom, a Carla não pode, porque ela vai responder a questão dela, né? Vai, Alessandra. Manevi. Eu posso dar um pitaco, a não ser que a Alessandra queira falar antes, tudo bem para mim. Quer, Alessandra? Tá, então... a pergunta da Carla é muito boa aqui, eu vou dar um pitaco também. Isso é uma coisa que aconteceu. Eu agora não estou lecionando a produção, mas estava até 2 anos. Agora a professora Marta, né, que está aqui com a gente de volta, fazendo isso, podia estar aqui, inclusive, muito bem, mas lecionei e conduzi a parte de produção muitos anos, e hoje foi ótimo já ter ouvido você, já aprendi e vou aproveitar muito do que foi dito aqui para ajustes, né, e trocas com vocês, né? Está sendo muito bom, muito rico esse encontro. E o que aconteceu, e uma coisa que eu busquei fazer e foi legal, é dizer, olha, em geral professores são convidados para participar de conselho, tem o Conselho Municipal de Cultura, Conselho do Funcine. Florianópolis tem um pioneiro fundo municipal de cinema, que é uma coisa muito curiosa, muito única, né? E no Brasil, porque não é tão comum, né? Fundo municipal de cinema, né? Inclusive tinha uma arrecadação, tinha um imposto local que arrecadava em uma Condecine municipal, digamos assim, no circuito exibidor, que alimentava esse fundo, uma coisa muito bem montada, dos anos 80. Agora não, isso foi questionado depois por vinculação de receita, enfim, isso não está funcionando assim hoje. Mas tem cargos ali de conselho. Chegava lá no curso, aí nessa época eu estava inclusive na vice-coordenação do curso, falei, por que não vai um aluno lá assumir essa função, né? Por que tem que ser o professor, né? O professor quer? Não quer. Então vamos aluno, vamos colocar e colocar na linha de frente, né? E toparam, né? Foram em dupla, fizeram até um mandato coletivo, assumiram, aí a informação começa a circular no curso de uma outra forma, né? Então estimulando muito essa ideia da autonomia, que eu acho que é um valor hoje sagrado, né, para essa geração, né, que está aí na, né, ter mais autonomia, ou seja, ter as informações, ter os mecanismos, não depender tanto de terceiros para fazer um projeto, para viabilizar, para conseguir se estruturar. Por aí, por exemplo, e nessa linha do que o Luiz falou, muitos cineastas, ou claro, a maioria querendo trabalhar na parte criativa, roteiristas, fazendo curso de produção, mas um convencimento forte, essa ideia, olha, mesmo você sendo cineasta, você tem autonomia para conseguir formular a sua estratégia e conseguir pensar os seus passos profissionais, é extremamente importante. Então você tem que entender a cadeia,
E tem que ter capacidade de montar um projeto, montar uma estratégia, montar... Isso que Noel disse também é uma coisa que eu acho essencial, gente, assim, muito importante, que é... Recai no custo de produção, tudo aquilo que não é produção, estrito senso, mas que está ligado à economia, está ligado ao mercado de trabalho e está ligado a uma ideia de desenvolvimento dessa economia do audiovisual. Então, o distribuidor de cinema, quem é que forma? O exibidor de cinema, o empreendedor em vários outros elos, na plataforma, no streaming, na tecnologia, né, que acho muito interessante essa relação da tecnologia, empreender em desenvolver dispositivos, desenvolver software, desenvolver ferramentas, isso também é mercado. Quer dizer, eu acho que temos que pensar o futuro dessa nossa área, né, de atuação comum, e estamos falando de algo muito complexo aqui, né, muito transversal, mas que vá da política pública ao mercado de produção tradicional, né, que é complexo em si, é um mundo, entrando na distribuição, entrando na exibição, entrando nas novas tecnologias e preparar, de fato, né, uma formação. Porque quem é que vai ser o exibidor? Quem é que, geralmente é um autodidata, é alguém que vai empreendendo, vai lutando, vai o Ademar, é só uma pessoa cineclubista, né, você não tem a formação do exibidor, a formação do distribuidor, que é o elo-chave da indústria. Né? Então, acho que isso é muito importante e acho que essa teorização que a Noel tá nos provocando aqui vem nesse sentido de a gente produzir. Por exemplo, o Luiz falou isso da sustentabilidade, acho esse conceito fundamental. Mas o que é sustentabilidade num caso de um país como o nosso? Né? O que é exatamente o peso dessa economia, né? da monetização do fluxo privado? O que é a monetização? O que é um investimento público? O que é o lugar do Estado? O que é o lugar do mercado? E o que é o lugar das instituições para gerar um ambiente estável de desenvolvimento? Né? Porque eu entendo que a sustentabilidade, eu acho que é um conceito que a gente poderia repensar ele, pensando no nosso contexto, combinando variáveis, né, que precisam estar todas elas num certo equilíbrio para tornar efetivamente ali na ponta para um produtor, para que ele possa sobreviver. Né? Então ele tem que ter a monetização, mas ele também tem que ter uma tranquilidade de desenvolvimento, de plano, né, de médio e longo prazo, porque senão ele não consegue, por projetos isolados, se monetizar. E entra também num outro tema, não falamos aqui, relações de trabalho. Como mantemos um ambiente também de trabalho nos técnicos e criativos, roteiristas, né, que tipos de contrato e que tipos de remuneração possíveis possam gerar também, e de previdência, um tema complicadíssimo na questão do... Porque migramos para o PJ, todos migraram para o PJ, para as MEIs, e essas pessoas vão envelhecer. Quem terá a previdência? Vão envelhecer como? Ou vamos ter uma grande casa dos artistas? Se acumular no Rio, que é uma coisa terrível, terrível, né? Ver grandes nomes do teatro, da televisão, sem uma poupança, tendo que ficar numa assistência, né? E olha que ali ainda é um apoio, né? Quer dizer, qual é o projeto que essa indústria... Uma coisa mais bonita que eu acho de Hollywood, que até me emociona, é ver no cerimônia do Oscar, quando vai uns velhinhos, né, do técnico de som para ganhar o Oscar, ninguém sabe quem é, né, não é um nome famoso, mas você vê que é uma pessoa que teve uma carreira, foi ascendendo tal, e ganha um prêmio, né, porque tem um plano de carreira. Parece até um engenheiro da Petrobras, assim, sabe? Aqueles engenheiros da Petrobras das antigas ali, o cara tem uma estabilidade que você vê no rosto dele, né? Que é uma pessoa que tá calma, né? Ela sabe que vai trabalhar no ano que vem, ela sabe que... E na Spessine, eu lembro de receber o Hugo Giorgetti propondo um projeto maravilhoso, dizendo: precisamos registrar a memória dos técnicos, eles têm que ser ouvidos, né? Essas pessoas desapareceram da memória, né? Ou é o oposto, né? Só que é um tema do trabalho, do mercado, da como é que o trabalho é viável para essas pessoas, né? Que futuro a gente está propondo, né? Então isso tudo impacta políticas, impacta relações trabalhistas, contratos, a forma como monetiza, a forma também como os streamings têm que participar também do investimento local de uma maneira que eu considero, que eu acho que tem que ser mais digna do ponto de vista da tributação, das questões...
né, da contrapartida local que a Europa está equacionando bem, né, lá hoje a discussão está muito avançada, perdemos aqui completamente o bonde, né, hoje somos um paraíso tributário e fiscal para grandes conglomerados de mídia. É o que viramos, acho que somos o pior país do mundo hoje, no sentido de que é o país ideal fiscal, né? Não há nenhuma contrapartida, não há nenhuma receita local para gerar um ambiente mais saudável para essas pessoas que estão contribuindo e gerando conteúdo, né? Então, acho que são temas incontornáveis. Temos que, né, nos associar ao setor para contribuir. Acho que aí a teoria eu vejo como uma formulação de conceitos, de informações, de estudos apropriados para balizar o setor na construção da sua sustentabilidade, né? E acho que a gente está fazendo isso aqui hoje já, né, trocando muito aqui e lidando né, com possibilidades várias de integração nossa aqui, né? Por falar em teoria, eu recomendo um livro, mas não é um livro que talvez seja interessante para todos aqui lerem. Manevi, pegando a sua chave aqui, chama-se Retrato do Artista Enquanto Trabalhador. É muito interessante, porque ele repõe isso. Ele é um sociólogo, claro. É um livro que eu uso assim, na pós e tal. Mas ele fala assim, em um momento ele diz assim, o problema do cinema, isso é uma regra no cinema, nas artes, é que o vencedor leva tudo. Todo mundo sabe tudo do Godard, mas tem uma centena de Godards que não deram certo. Todo mundo sabe tudo. Essa ideia de selvagem, absolutamente desregulamentada, cretina, um negócio absurdo, mitificada do diretor, do vencedor leva tudo, isso é uma reflexão. Isso é uma bela de uma reflexão que deve ser feita. A gente tem que olhar os técnicos, tem que olhar o criador, tem que olhar o produtor, tem que olhar o cara que não leva tudo, mas precisa levar, entendeu? Isso pode dar instrumento para formularem políticas públicas. Muito legal, muito legal. Eu queria comentar isso que vocês estão colocando, Manevi. Mas eu cortei você, você falou. Não, então, não, assim. Não. Imagina, eu estou entrando aqui no meio da coisa, só para trazer. Luiz Alessandra. Ah, ou eu vou ficar quieto. Deixa eu você falou que colocou uma questão. Essa questão que, assim, é legislação brasileira, quando você olha lá para cima, eles têm uma coisa que, apesar da legislação trabalhista americana não existir, eles têm as guildas, né, que são muito fortes também. Né? Então, por exemplo, quando a gente assinou o contrato para trabalhar com os atores, né, tá certo? Screen Actors Guild, né, o SAG, você, produtor, tem que deixar 10% dos salários em um fundo de antemão para garantir que, se você der alguma rata, porque produtor tem de tudo, né? Eles garantem que é isso. Você tem que contribuir para o fundo de pensão, e o fundo de pensão é sério, tá certo? A cidade de Nova York tem prédios específicos de aluguel subsidiado para artistas. Se você era sindicalizado parte da guilda, você tem acesso a um apartamento de 2 quartos em Nova York, você paga $1.200 de aluguel. Eu trabalhei com 3 atrizes que moravam nesse prédio, era ótimo. A gente filmou dentro de um deles, inclusive, como locação, né? Então, essa cultura, mas foi uma cultura de muita guerra também lá dentro, entendeu? Essa é uma cultura de guerreira, né, tá certo? De embate, porque o governo não vê legislação trabalhista naquele país como algo, né, necessário. Assim. Então, as guildas funcionam com isso. A guilda dos roteiristas faz greve. Eu tive numa greve lá e a indústria parou, entendeu? Então, aqui, o que está acontecendo, quando vem esses players, a gente tem que ver que está começando a mudar algumas coisas. Essa semana de 6-1, que a gente fazia tradicionalmente aqui, né, e que uma vez eu conversei, eu estive na China lá e conversei com um produtor na China, eu perguntei lá, como é que é aqui, né? Ele falou, não, a gente começa e acaba. Não tinha nem folga. Os caras filmavam 40 dias sem folgar, tá certo? Era entregar o filme. Aqui a gente fazia 6-1, agora tá virando 5-2, entendeu? Quer dizer, as pessoas têm que viver. Fazer cinema não pode ser a meta só, né? As pessoas têm vida. Você tem que fazer o filme, tem que filmar menos, 12 horas está começando a ser questionado já, porque 12 horas é uma loucura também, filma 12 para 12, filma 12 para 12, que é isso? Ninguém vive, eu já filmei assim, né? Quando você está fazendo um filme, você quer, né? Mas você tem que pensar em todo mundo ali no meio do processo, né? Vai ter que filmar mais simples, ou ter mais dinheiro, né? Não é o filme que manda, é a vida das pessoas que tem que fazer sentido, então,
Então, acho que isso tudo tá no bojo dessa discussão. Como é que a gente vai ver a produção daqui, né? E essa questão super importante de o que está acontecendo com distribuição é fundamental também, porque está mudando, né? O mercado muda, né? O mercado, os distribuidores estão perdendo força, por um lado, tá certo? E modelos novos de negócio podem surgir por aí, ou haver outra disrupção, apesar de a gente estar num estado extremamente oligopolizado, né? Que tem um número limitado de players gigantes. Mas é isso. Dá o meu pitaco aí para essa coisinha, essa discussão. Vou dar o meu pitaco também aqui, pensando duas coisas, assim. Uma é que a gente, eu acho que o Manevi trouxe uma discussão que valia uma outra mesa. Porque, inclusive, Manevi, eu acho que a gente trabalha muito pouco isso nos nossos cursos, né? Quando a gente pensa a ideia da exibição, da distribuição, e quando a gente pensa a questão do mercado de trabalho a longo prazo, do plano de carreira, de uma série de coisas, a gente não discute isso. Vamos, assim, eu pelo menos, não me lembro da gente ter discussões realmente formuladas sobre isso, né? E o que eu percebo nesse aspecto, e aí até voltando à provocação da Carla, é que os alunos, eles estão meio que encantados com essa ideia de Netflix, Amazon e etc, né? E um pouco o que eu tento fazer é trazer para essa realidade local, mas ao mesmo tempo eu também não posso deixar de abordar este mercado que está lá fora. Então, eu queria saber até como vocês estão pensando isso, porque me parece que essa mudança é de uns tempos para cá, é muito recente, essa coisa de querer ter um projeto na Netflix ou de querer ter uma coisa na Amazon é muito recente, né? Pelo menos nesses 10 anos eu percebo isso de uns 2 anos para cá, esse interesse um pouco mais sentado, e, enfim... E aí, eu também queria provocar um pouco o Noel numa questão, assim, eu entendo a tua preocupação da questão da teoria, mas eu não consigo mais desvincular teoria e prática. Eu acho que as duas coisas, elas caminham juntas. Eu não consigo ver um aluno fazer um projeto para produção sem ter uma bagagem teórica de cinema importante para justificar esse projeto, para apresentar esse projeto, para fazer um pitching, ou seja, para ter segurança nele. Então, eu só estou falando assim, quando eu falo da provocação, é porque às vezes você fala assim, ah, a gente levanta tabelas. Não, eu acho que a gente faz mais do que isso, nesse aspecto. Mas acho também, e aí eu concordo com você, que a gente precisa, de fato, pensar essa especificidade da produção no mercado brasileiro. E no mercado da América Latina, como a Carla tanto gosta de lembrar dentro dessa ideia do fronteiriço, né? Que eu acho que aí sim a gente pensar, quando a gente fala, quando o Dantas fala que o Manevi chamou atenção em sustentabilidade, que sustentabilidade é essa? Quando a gente fala de políticas públicas, como é que nós agimos, né? É diferente do que é a política pública na França, do que é... Como é que é de fato aqui? Porque eu acho que a gente... fala isso em sala de aula, mas a gente tem pouco material para trazer reflexões, de fato, dessa especificidade do nosso mercado, né? Enfim, então são essas só essas questões que eu, né, dando um pitaco rápido aqui. Bom, eu me vejo provocado, mas eu estou quase terminando essa mesa, porque eu acho que a gente fez o que a gente deveria fazer, enfim. Que é discutir produção e discutir em alto nível, discutir de uma forma bacana. Eu só digo uma coisa, Nilo Ferreira, que é a seguinte, reflexão é o que nós devemos fazer na universidade. Essa é a minha resposta. É para isso que cai meu contra-cheque, é isso que eu vou fazer. Às vezes eu posso até fazer um filme, mas não é o meu leitmotiv, é pensar... Cinema negro, negro no cinema, produção, cadeia produtiva, fragilidade, mercado de trabalho. Eu tenho, enfim, essa preocupação, né? Por quê? Porque também é o que me paga. Basicamente, é uma resposta assim, bem pragmática. Agora, a teoria... Posso só complementar uma coisa? Porque não somos um curso técnico. Eu acho que a gente vai além nesse aspecto. Então, e por isso a questão da reflexão ela é tão importante. E a gente não tem
e a gente não tem só graduação, né? No meu caso, eu tenho doutorado, eu tenho mestrado. Quer dizer, é quase impossível você encontrar uma revista que, produção, quer dizer, você tem assim, psicanálise, cinemas, um monte de coisa, que são necessárias e tal. Mas é pensar o cinema e não o filme, entendeu? Eu estou mais nessa chave, porque eu estou pensando o cinema enquanto cadeia produtiva e todas as suas implicações. Isso vai obrigar necessariamente a nós nos encontrarmos mais. Eu recomendo a leitura do livro do Manevi, porque tem um depoimento que eu acho agora, falando assim, bem responsavelmente, tem um depoente lá, que é o cara que fez a bruxa, Manevi, o produtor, eu esqueço o nome dele, e ele tem, agora ele tem alguns problemas, né, por conta da lei, do engenciamento, também porque ele é um empreendedor nesse sentido moderno, ele deu um passo maior que a perna, me parece. Né? Mas ele me falou, lendo o livro, cada um daqueles depoimentos eu vejo uma possibilidade de reflexão sobre o que é a cadeia produtiva. No caso dele, me lembrou muito, assim, ele fala, a queixa dele de não conseguir entrar no campo cinematográfico de São Paulo, de ser uma figura lateral, quando ele se trata, na verdade, do homem branco, rico, que estudou nas melhores escolas, e ele dizia assim, eu fui muito lateralizado pelo meio, e eu entendo perfeitamente, foi sim, porque o meio cinematográfico ele é montado em torno de fortunas, que não são fortunas de grana, são fortunas simbólicas, a La Bourdieu, entendeu? São fortunas de direção, de ter passado pela USP, de ter livro, de fazer um estágiozinho na Paris 3. Paris 3 parece que é uma espécie de, falei uma vez para o Dantas, é uma espécie de pit stop quando você está na pós-graduação. Um sanduíche, bolsinha sanduíche e tal. Esse cara que não faz esse percurso, e é um homem branco, rico, que deu certo, em certo sentido, se queixando de uma lateralidade. Essa é uma reflexão que tem que ser feita. Porque, por exemplo, um homem negro que se paute depois do dogma feijoada, ele não vai ter essa lateralidade, porque nós abrimos essa brecha. E o governo PT abriu esse lugar. Escancarou esse lugar. Não é que ele abriu. Se você for uma mulher negra e tiver qualificação, você faz o seu filme. Entendeu? Então, olha como as contradições são criadas nesse campo da produção e que se você não tem material para ver, se você não tem escuta como esse livro, se você não tem coisa, a questão teórica de reflexão propriamente, a teoria é uma palavra muito boa, você simplesmente não entende o depoimento desse cara. Você fala, pô, esse cara é chorão, meu. Homem branco, rico, mora no Jardim, fica chorando. Não, eu conheço o campo cinematográfico de São Paulo, o Manevi também conhece. A fortuna para entrar nele é outra, não é você ter dinheiro, é outra fortuna. Passa por outros canais de legitimação. E a gente sabe de vários cineastas que não chegam lá por conta disso. O Luiz, por exemplo, falou da chanchada. A chanchada. Luiz, você sabe, porque você vem desse templo. A chanchada foi demonizada pelo Cinema Novo e pela Universidade de São Paulo. A chanchada deu certo no Rio de Janeiro, inclusive pelos teóricos do Rio. Até hoje a chanchada não entra, a gente sabe por que na ECA. Tá certo? Não é bem vista, não é de autor, cara. Você vai gostar do Cajado Filho, vai gostar daquela Grande Otelo, isso não entra lá. Agora, no Rio, você tem as melhores teses, as melhores reflexões sobre a chanchada, do meu ponto de vista. Eu leio essas coisas. Então, tem essas questões que nós podemos pensar e oferecer para os nossos alunos e que, francamente, o pessoal da história do cinema, da teoria do cinema, não consegue, porque eles não têm essa cozinha que nós temos, essa reflexão na cozinha, no eixo que estrutura o audiovisual, que é onde se busca dinheiro, com quem você se articula, os contratos, os amigos, os desamigos, o que dá capital, o que não dá. Toda essa cozinha que, para mim, é muito fundamental para fazer cinema. Porque senão você diz para o menino, você pode fazer cinema, você pode chegar na Netflix e emplacar. Não é verdade. Não é verdade. Pode ser verdade para um. A verdade para um não pode ser verdade jamais. Tu tem que dizer a verdade, porque a universidade tem que dizer a verdade, porra. Senão a gente está fazendo o quê na universidade? Para dizer a verdade, tem que fazer pesquisa, tem que ver, tem que ler o livro do Manevi, fazer essas pesquisas, ver mais coisas, fazer entrevistas, se encontrar mais, publicar mais. O depoimento do Luiz, uma vez a gente falou pelo telefone, eu fiquei pensando depois, quando ele disse assim, cara, a dificuldade para fazer filme nos Estados Unidos
é muito grande, é a mesma dificuldade que a gente tem aqui para o produtor independente. Eu fiquei muito pensando nisso, porque o estereótipo que eu tenho do cineasta americano, né, é que ele vai fazer o filme assim que ele quiser, tá certo? Então, a gente sabe muito pouco dessas coisas da produção, porque a gente sabe mais da direção. A gente está na fantasia, a teoria de cinema, ela trabalha com direção, etc. Eu defendo, sim, uma teorização bem dura nossa, vai estragar um pouco o coro dos contentes, mas é o nosso trabalho, gente. É isso aí. Gente, olha, foi ótimo. Foi. 16 e 13. É, acho que fizemos uma boa discussão. E eu agradeço muitíssimo a presença de vocês, do Luiz Augusto, do Arte Dantas, Alessandra Souza. Estou aqui lendo, hein? Carla Daniela, para ficar fixado. Alfredo Manevi, a todos os colegas que estão aqui, que participaram. Estou vendo orientando as minhas ex-orientandas, orientandas. Então, a Lanza está aqui também. Então, muito, muito legal. Muito obrigado. A gente vai encerrando aqui e continuar. Lembre-se que a proposta do grupo é montar um colóquio sobre produção de cinema e trazer essas questões novamente de uma forma mais elaborada, não só na sala de aula, mas reflexões que a gente vem fazendo sobre isso. Então, eu fico por aqui. Agradeço a vocês novamente. Um beijo a todos. Tchau. Valeu, pessoal. Prazerzão. O que não vai faltar é tema para próximas mesas. É, eu também acho, cara. Acho que tem muita discussão. É isso aí. Valeu. Obrigado aí, gente. Valeu. Tchau. Abraço. Tchau.